Apostadores e apostadoras do Brasil e do mundo, tá tudo certinho por aí, né? Estamos chegando com mais uma live, mais uma transmissão, mais um acompanhamento aqui no YouTube do Apostas FC. Semana especial demais, porque é semana pré-copa do mundo. Você já teve conosco por aqui hoje, lá às duas horas da tarde. O vídeo, o nosso apostas FC na Copa, a nossa live com o Edu Panther analisando os grupos A e B da Copa do Mundo, também com dicas de apostas, e nós seguiremos assim ao longo da semana. Agora, a nossa parada é no último jogo pelas grandes ligas ou pelas ligas importantes do futebol mundial antes da Copa do Mundo. Campeonato Português. Nós vamos até a terrinha, nós vamos para a 13ª rodada do Campeonato Português. Vamos com Santa Clara e Estoril, jogo que vale muito para as duas equipes, né? O Santa Clara, que é o 15º colocado, tá ali na beirinha da zona de rebaixamento. O time do Estoril é o 16 sexto colocado, tem 16 pontos o Estoril, 10 pontos a equipe do Santa Clara. E você é Clara, é o nosso convidado, a nossa convidada especial. Já chega de like na live, vamos juntos por aqui para passar juntos este final de tarde, começo de noite desta segunda na véspera de feriados. Aqui no Brasil. Eu sou o Rodrigo Gasparini e estou acompanhado de dois dos nossos craques, do time de craques do Apostas FC. Hoje, Carlos Pulga e também o Fabinho. Pulga, boa tarde para você. É, a gente espremeu, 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 espremeu. Sobrou Santa Clara e Estoril para encerrar as Grandes Ligas antes do, de virar a chavinha de vés para a Copa do Mundo. Tudo bem? Boa tarde. Fala, Gaspar. boa tarde, boa tarde, Fabinho, boa tarde a todo mundo que está acompanhando a gente aqui. É, a gente já está no clima de, de Copa do Mundo, mas ainda a gente tem esse jogo aqui. Espero né, que a gente tenha mais um jogo bom, assim como estão sendo os últimos que a gente vem transmitindo aqui. É um jogo interessante. Né, entre duas equipes aí do meio de tabela, porém tem vários brasileiros aí para a gente ficar de olho, né, Vários brasileiros que já jogaram em times grandes aqui do Brasil, então é sempre bom a gente ficar atenta aí a esses jovens talentos do Brasil espalhados pelo mundo. E a expectativa é a mesma, né? Aquele bom futebol e alguns greens para a gente. Então, vamos para cima aí para mais um jogo bom aí com todo mundo aqui. Vamos para cima, né, Fabinho? Que se tem bola rolando, tem o Apostas FC acompanhando sempre nesta transmissão feita para o apostador esportivo. Tudo bem, Fabito? Boa tarde para você. Tudo ótimo, Gaspa, e aí, Carlos Pulga? E aí, galera, galera, já começou essa live nesse início em massa, hein? Fortalecendo no like, colando desde cedo. E temos um confronto aí muito legal, né, Gaspa? Onde o 15o, que é o Santa Clara, contra o 12o. Duas equipes que não vêm performando muito bem, né? Dos últimos cinco jogos aí, no caso, o só teve uma vitória e o Santa Clara também, somente uma vitória. Então, acredito que isso pode abrir boas oportunidades, como eu sempre falo, quando as equipes não têm uma performance tão interessante, abre aí oportunidades para o mercado de cantos, assim como o mercado de gols. Olha, eu vou já, já dar um giro aqui pelo nosso chat, dar uma boa tarde para todo mundo. Vou também escalar as equipes. Deixa eu só, é porque daqui a pouco o jogo vai começar, e essas informações vão sumir da tela. Então deixa eu só destacar. Olha que legal, nós estamos com, iniciando hoje é, a parceria com a Vai de Bob, que é uma casa de apostas que está chegando muito forte aqui no Brasil. E, e olha que bacana, hein? Você tem aqui no pré-live, no pré-jogo pré da, da Vai de Bob. Deixa eu tentar aumentar o zoom aqui, ver se vai aparecer legal para a galera. É, tem ali as informações das equipes, evidentemente, né? Aí algum, alguns detalhes que a própria casa de aposta traz para você. Por exemplo, ó, o Fabinho destacava isso agora há pouco. O Estoril perdeu seis das últimas dez partidas fora. E a própria casa já dá aquela sugestão. Ó, se o Estoril perdeu seis das últimas 10 jogando como visitante e joga hoje como visitante, que tal apostar no Santa Clara? Tá aí, ó. 2 e 15. Você pode, evidentemente, fazer a sua análise também. Segunda informação bacana, que a White Bob traz. O Estoril marcou mais de. Over, fez o um over 05, né? Pelo menos um gol é, em 11 das últimas 15 partidas. E tá aí o mercado para você também. ó. Quer apostar no Estoril para marcar? Ela já oferece ó, nesse momento a Odd 1,52. E o Santa Clara marcou primeiro em 6 das últimas 10 partidas no, no Campeonato Português, jogando em casa. E para o time da casa fazer o primeiro gol, a odd é, é 1,8. É bacana demais, né, Fabinho? Eu confesso que eu nunca tinha visto, olha que a gente é, acompanha casas de apostas aí há algum tempo e, e trabalha, né, é, olhando várias ao longo do, do, do dia a dia, é, esse tipo de informação do jogo, casada já com ali o mercado para você poder apostar, evidentemente, se, se a análise bater, é, é bem legal, eu confesso que eu não me lembro de outra casa fazer isso, viu, Fabinho? Pois é, gata. Algumas casas até colocam uma parte estatística, só que ela deixa escondida. Vai lá saber por quê, né? E a de Bob deixa isso aí logo no início da partida, o que é muito legal pois pode dar um, não que isso vai te trazer o green o green mas pode direcionar para uma assertividade um pouco melhor pelo menos nas suas decisões então com isso você já tem algumas pelo menos opções um pouco mais claras de como pode se tornar a partida e com isso alinhando com as suas apostas isso pode trazer um bom retorno já que quanto mais informações melhores vai ser as suas tomadas de decisões é isso, e daqui a pouco o, o nightbot tá mandando aí o link para você conhecer a White Bob caso seja do seu interesse. Tem promoção rolando também, tá já já eu explico direitinho. Vou falar do jogo: as equipes estão em campo e o Santa Clara vem a campo com o Gabriel Batista, o goleiro. Sanhá, é o lateral direito, o Quintilha é o lateral esquerdo. Kennedy Boateng e o Tassano são os zagueiros. Meio de campo tem o Bob Sim, também o Adriano Firmino lá formando a linha de três, o Ricardinho, o Bruno Almeida e o Gabriel Silva. O homem de referência é o Matheus Babi. Essa é a equipe do Mário Silva, o, o Pulgar, que tem o Boateng que não é aquele, é o Kennedy como zagueiro e tem o Firmino que não é aquele também, é o Adriano jogando ali na, na volância. Este é o Santa Clara Pulga. Isso, a gente tem aqui é, um 4-2-3-1, né, aquele esquema que tá na moda, com alguns jogadores brasileiros aí, como eu tinha destacado, né, o destaque aí é o Matheus Babi, que jogou pelo Botafogo, Atlético paranaense aí, que vem tentando recuperar o futebol, né, lá em Portugal, sofreu uma lesão, e tem o Gabriel Silva, né, um ponta-direita aí, que tá jogando é né, o um ponto esquerda que está jogando ali é, foi emprestado pelo Palmeiras jogador rápido fez muitos gols no sub-20 né então vale a pena ficar de olho aí e a necessidade de vitória né Santa Clara não vem muito bem no, na competição então joga como equipe praticamente um jogo de seis pontos então vamos ficar de olho aí nessa equipe como que desempenha aí nessa partida do outro lado, o time do Estoril vem a campo com o Daniel Figueira, o goleiro, o capitão do time. Aí a dupla de Tiagos nas laterais, né? O Tiago Santos é o lateral direito, o Tiago Araújo é o lateral esquerdo. O Mescher e também o Vital formam a dupla de zaga. India e Lourenço são os volantes. Silic, João Carvalho e Tiago Gouveia formam a linha de meias, com o Eriçon na frente como atacante. Este é o Estoril do Nelson Veríssimo, Carlos Puga. Então a gente também tem aqui, né? Pelo menos nessa escalação 4-2-3-1, com destaque né, para o Eerson, né? Que fez um baita começo de temporada no Botafogo, né? O touro e vinha muito bem, mas aí ele é com a chegada do Tiquinho, né, com o Júnior Santos, o Botafogo se reforçou nesse segundo semestre, liberou ele e também está tentando aí buscar um bom futebol lá em Portugal. Fez gol, acho que na, é, na penúltima partida, um bom jogador, presença diária, e vamos ficar de olho também. Nessa equipe aí, que não vem fazendo muitos gols né, nos últimos jogos, mas tem aí um bom centroavante, um jogador de qualidade como o Erisson. A arbitragem hoje é do André Felipe Domingues. E atenção, você que curte aí o um mercado de cartões, a média do seu André é alta, hein? 5,6. 5,6 cartões por jogo é a média do André Felipe, o árbitro da partida de hoje. Eu repito, 13 terceira rodada do Campeonato Português. Deixa eu dar um abraço em todo mundo que está chegando no chat aqui. Josué Nascimento, vamos de super live, valeu Josué, e a também está conosco, Juninho Chatinho, é, galera chegando, o Anderson Aprendiz, o Marcos Góes, Diego Freitas, Francisco de Assis, ó oh, Madruga aqui, abraço Madruga, a é, Madruga Atleta Esportivo, a Paula Vitória está dizendo que o jogo vai ser under, muito obrigado a todos pela presença, muito obrigado pela conexão. Tem bola rolando lá em Portugal, tem bola rolando aqui no YouTube do Apostas FC. Você vem comigo, você vem com o Carlos Pulga, você vem com o Fabinho. É o nosso time de craques escalado. Para esta rodada, para esta segunda-feira, décima terceira rodada, Campeonato Português Santa Clara e Estoril, na transmissão que você conhece no Jeitão do Apostas FC de Fazer Futebol, sempre levando em consideração o público das apostas esportivas. A equipe do Santa Clara joga de camisas vermelhas, calções brancos e meias também vermelhas. O Estoril vende camisas amarelas, calções azuis, meias também azuis. Carlos Pulga, vamos falar de mercado? O que é que você projeta em termos de mercado para este Santa Clara e Estoril? O jogo tem um minutinho de bola rolando. É, a gente, ao meu ver, né? Se a gente observar ali a precificação, tá uma precificação ok, né? Com leve favoritismo para o Santa Clara, o handcap menos 0,25 aí, mais 0,25 Estoril. E o mercado de gols ali no over 2, travado ali, a gente pode observar uma linha baixa, né? Se a gente for comparar com outros jogos. Porém, se a gente for olhar, né, o desempenho das equipes nos últimos jogos, a gente vê aí que é, são equipes Anders, né? Então, o tanto o Storil quanto o Santa Clara fiz, bateram bateram um over 2.5 apenas uma vez nos últimos 10 jogos, né? Então, assim, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado com o mercado de gols aí, principalmente nesse início, né? Porque se a gente for analisar a estatística, né, a gente fica com o pé atrás. Porém, né, acho que até o Fabinho comentou no, no início, às vezes o jogo tem uma expectativa under que acaba se tornando over, né, porque a gente tem ali um, uma linha baixa. Então, vale a pena ficar de olho. Por enquanto eu quero observar o desempenho das equipes e dependendo aí, né, a gente pode observar mercado de cantos e até mesmo mercado de gols. Mas é mais pela leitura de jogo aí o que, que a partida vai nos mostrar. É a própria Paula a Vitória dizia aqui, né? Esse jogo é empate até os 30 minutos, tem tudo para ser um jogo under. Já já questiono também o Fabinho, agora está chegando aqui a equipe do Estoril lá pela ponta esquerda, tentava o Thiago Araújo, a bola foi dominada pela defensiva do Santa Clara. E você, Fabinho, qual é a tua projeção, tua expectativa, até o planejamento em termos de apostas para o jogo do campeonato português? Então, Gasto, o mercado, ele já até coloca, né? O mercado ali de resultado final, mete odds numa cotação onde ambas não têm grandes é, odds de diferença. Então, o próprio mercado já coloca um certo equilíbrio entre as duas equipes, logicamente, como o Carlos ressaltou, dando um pouco mais de favoritismo para o Santa Clara. Porém, quando a gente tem um cenário, quando geralmente abre ali da, na linha do handicap asiático no menos 0,25% e no mais 0,25%, é interessante o pessoal também ter a ciência que é um pouco difícil a gente tomar lado para essa partida, pois o mercado não está pesando muito mais de um lado do que no outro. Então, as nossas decisões dentro do mercado, a respeito em que time ficar ali, basicamente abraçado no mercado, acaba sendo também uma decisão um pouco mais difícil da gente tomar. Então, para esse jogo, eu não vejo muito valor a gente tentar ficar a favor do Santa Clara ou do Estoril, mas sim no mercado de gols. Lembrando que, basicamente, em todos os jogos do Santa Clara, a não ser o primeiro, que foi quando ele jogou dentro de casa, que ficou no 0 a 0 todos os outros saíram, o mercado de ambas marcam. Então, não quero esticar muito o mercado de over aqui, mas acredito que um over 1,5... Um Pode ser de grande valor a gente apostar, já está no áudio de 1,50. Então, com 25, 30 minutos no máximo, permanecendo 0 a 0 a gente consegue fazer uma aposta como essa no over 1,5, e acredito ter bastante valor para essa partida. A informação trazida pelo Fabinho, hein? A informação trazida pelo Fabinho, olha só, é o nosso time de craques que sempre tem, sempre tem informações absolutamente relevantes para você. Apenas um jogo, apenas na estreia do Santa Clara, não tivemos o Ambas Marcam batendo em jogos do Santa Clara na atual edição do Campeonato Português. Estamos caminhando nesta décima terceira rodada, ou seja, né? Você já sabe, né? É? Muita, muita, muita chance de um ambas Marcam, de um mercado de gol sendo é, fornecido, sendo oferecido com valor no jogo de hoje. É isso que o Fabinho e também, o Carlos Puga, vão analisar ao longo da partida para você. Aqui o Boateng genérico, né? O Kennedy de Boateng cometeu falta lá no campo de defesa. A falta favorece a time do, do Estoril. Foi derrubado o Elisson é ali pertinho do, do escanteio, né? Entre a linha lateral do campo e a linha lateral da grande área mais para o lateral do campo vai pintar o levantamento é praticamente um escanteio, um mini escanteio ali para a equipe do Estoril fazer a cobrança com cinco minutos. Cinco minutos de bola rolando neste primeiro tempo. Praticamente vazio o estádio. As dependências do Santa Clara. Vem aqui a equipe do Estoril para essa cobrança de falta, vai colocar a bola lá dentro da grande área. Autorizada a cobrança, pintou levantamento, pintou desvio, pintou também o primeiro escanteio da partida. Sai o primeiro escanteio do jogo, favorece ao time do, do Estoril. O Estoril que tem toda uma, uma ligação com o Brasil, não é à toa, não, que o time tem aí o uniforme. É, amarelo e azul lembra muito da seleção brasileira já foi administrado aí por empresas brasileiras né em Portugal a gente tem a gente tem muito esta figura da do que que a gente está chamando de SAF né? é, de times comprados Aqui o escanteio foi cobrado, essa bola foi desviada, só tiro de meta, e o Estoril é um deles, é, confesso que eu não sei exatamente hoje como está a administração do Estoril, mas passou muito tempo, né, Pulga, é administrado por brasileiros, tem toda essa ligação também, né, com o futebol nacional, jogadores, você destacou aqui o próprio Edson, né, que é ex-Botafogo, ex enfim, que fez algum sucesso por aqui, essa, esse intercâmbio Brasil Portugal, ele é muito comum também, né, Pulga? É, então até me, me surpreendeu, porque eu historio, historicamente a equipe tem muitos brasileiros, né? Tinham, tipo, teve, já teve época que tinha 10, 15 até brasileiros, e dessa vez, aqui acho que no time titular, acho que só o Edson, né? Então, eu também não, não sei, acho que deve ter mudado a questão é, do comando, mas ainda assim, é, a gente vê né, o Porto, Portugal com muitos brasileiros. Né, então, uma bela porta de entrada aí na Europa para vários jogadores e jogadores jovens. Né, então, isso daí é bacana, hein, o desenvolvimento dessa, desses atletas aí. Tiago Gouveia vem costurando pela equipe do Estoril, rolou de lado, o vai bater para o gol, bateu para fora. Bateu para fora com um perigo, chegou bem ali a equipe do Estoril mais uma vez. Temos sete minutos, Fabinho, e até agora só deu Estoril, hein? Já teve um escanteio, já teve um chute a gol. Time do Santa Clara não, pis, não passou do campo da, da, do meio de campo ainda, hein, Fabito? Pois é, Estoril começa um pouco melhor, né? Como eu já tinha dito, né? O mercado ele coloca um certo equilíbrio entre as duas equipes. E qualquer melhor ali do historio dá uma movimentada significativa no mercado, né? A gente já tem um escanteio aí para o Historio, talvez se ele continuar assim, pode ser interessante a gente até pegar uma subidinha nessa odd do Lei Santa Clara. Começou ali na faixa de 2,20, 2,15, e talvez a gente consiga pegar alguma subida, dependendo do comportamento né, contínuo do historio melhor em campo. Sabe que eu já vi alguém falando, Fabinho? Eu nunca testei na prática, mas eu já vi o já vi, uh, pessoal comentando sobre um, um, uma estratégia de trade, que é você pegar jogos equilibrados, equilibrados em relação à odd, né? No pré-live, odds parecidas, você assiste ali cinco minutos, se tiver um time com dominância, como é o caso agora do Estoril para cima de Santa Clara, é, essa odd, naturalmente, ela vai ser corrigida, né? Dá para fazer esse lei é mais ou menos o que você está você tá projetando, está imaginando, né? É uma... Entre aspas, segurança né, na, na entrada. Isso, isso. Era um método até um pouco mais utilizado antigamente, não só pela simplicidade que ele tem, pois não, não exige né, muitos pontos técnicos para você conseguir administrar. E você tem a rápida percepção quando um time está melhor, principalmente no início. Logicamente, quando já passa 30, 40 minutos, dependendo de como for a postura ali do usuário, do apostador, certas emoções pode deixar ele levar em conta e acabar se afastando do mercado, assim como também do jogo, né? Então, vamos supor. Muita, muitas vezes falava disso antigamente, hoje não fala tanto. Antigamente as pessoas falavam, ah, assiste o jogo no mudo. Porque a narração pode influenciar sobre as emoções que ele passa. Então, isso daí era, às vezes, alguns pontos que as pessoas acabavam se perdendo, e logicamente hoje também, dependendo, a pessoa pode se perder. Mas é um método bem simples, que é basicamente: um time está bem e existe um certo equilíbrio entre as duas equipes. O time que tiver melhor, você fica a favor dele no back ou no lay, dependendo da odd, do seu adversário. E com isso você consegue pegar uma correção do mercado. É, aqui temos nove minutos e meio, tentou uma estocada agora Santa Clara, tentativa do do Ricardinho, né, aliás do Bruno Almeida que cruzou lá dentro da grande área. Essa de, a defesa do Estoril conseguiu ficar com a posse de bola. Ó, no mudo não, né? Não mudo não, porque afinal de contas a gente quer que você acompanhe a nossa live, mas eu já falei algumas vezes aqui, é, e repito, você vai na onda dos comentaristas, tá? Não vai na onda do narrador não. Que de vez em quando o narrador dá uma empolgada, né? É, não vai na minha não. Vai. Hoje a gente tem aqui o Pulga e, e também o Fabinho. Vai na dos caras, não vai. Ei, ei Puga. É, e, e vale. E, e falando bem sério, né? Vale aqui para nossa live, mas vale também para quem tá vendo o jogo na televisão, no rádio, em alguma outra transmissão, em alguma plataforma. Função do narrador muitas vezes é dar aquela empolgada, é dar, né? É criar o clima, comentarista não. Comentarista vai ali mais focado. Né? Então você tem que seguir alguém, e segue o comentarista, né, Puga? Principalmente se a pessoa for acompanhar na rádio, né? Cada ataque o cara já pensa que é um gol, né? <laughs> pra quem gosta de over, é um prato cheio. Mas é isso, né? A gente passa, é, às vezes, é a emoção, enfim, mas tem que ficar de olho mesmo para não ser traído por isso daí. Chegando por aqui, a equipe do Santa Clara Clara, levantamento lá dentro na grande área. Vitão estava esperto, estava esperto lá para fazer o corte pelo time do Estoril. Entre essas e outras, já temos 11 minutos de bola rolando no primeiro tempo. 0 a 0 é o placar da partida. Abraço aqui para o Rodrigo Pessoa, para o Marcos César Silva. Galera chegando conosco aqui na live do Apostas FC, deixando o like, né? Deixa o like, vamos fortalecer. A comunidade. Neste momento, vitória do Santa Clara pagando 2,25, vitória do Estoril pagando 3,50. E a linha do over, do, do, do handicap, Pulga, perdão, continua no, no 0,25, né? Com um detalhe: as odds são exatamente as mesmas. Menos 0,25, Santa Clara pagando 1,90. Enquanto eu falava que mudou um pouquinho. 1,90 para o Santa Clara e o mais 0,25 do Estoril, 1,95. Equilíbrio também nas odds, Pulga. É, então, a gente não viu tanta, tanta mudança né, na questão de handicap, tá bem equilibrado ali, mas a questão do over tá se mexendo, né? O, o mercado ainda vê o um jogo com uma expectativa under e esse mercado de over aí, principalmente over 1,5, já tá subindo, né? A gente já tem aí quase uns um 60, um 60 e poucos aí, então vale a pena. O jogo tá movimentado, né? Não tá aquele jogo parado, então vale a pena. Ficar de olho nesse mercado assim, assim como o Fabinho falou anteriormente, aí pode ser um jogo bem interessante para gols, né? Já que a gente vê aí um equilíbrio grande na linha de handicap. É, aqui tá chegando o time do Santa Clara, lá pela ponta esquerda, bola esticada ali até o Bruno Almeida, ele recolheu, dominou, trabalha com o Gabriel Silva, Gabriel Silva na triangulação, chega por aqui com Quintilha, que é o lateral esquerdo, tem gente demais do Estoril ali fazendo a marcação, por isso ele recomeça tudo aqui no setor de meio campo, são 12 minutos e meio, é o primeiro tempo, comecinho de partida no Campeonato Português. Falei que tinha gente demais do Estoril lá essa bola foi recuperada mas saiu jogando errado a equipe visitante recuperação é do sonhar pela equipe do Santa Clara abre a jogada toca para o Bruno Almeida ele faz o giro escapa da marcação agora é a vez do Santa Clara girar esta bola sai aqui da direita vai lá para a esquerda tentativa de triangulação a invasão na grande área pelo Ricardinho bateu pro gol a bola explode no próprio companheiro. Explodiu ali no Matheus Babi, por isso não funcionou esse ataque do time do Santa Clara. Tem dificuldades o Estoril para sair jogando. Tiago Gouveia veio aqui atrás para ajudar a defesa, toca a bola para o João Carvalho, devolve para o Thiago Gouveia. Na sequência, o Tiago Carvalho mais uma vez recupera esta bola para a equipe do Estoril e sai jogando errado de novo. E sai jogando errado de novo. Recuperação, mais uma vez, é a do Santa Clara, que agora coloca seus 10 homens de linha no campo de ataque. Tá todo mundo no campo de ataque da equipe do Santa Clara. 13 minutos, 13 minutos e meio é o primeiro tempo. Vem-se embora o Sanhá aqui pela lateral direita. Esta bola foi espirrada, fica com a defensiva da equipe do Estoril. Fabinho, o Marcos César Silva pergunta aqui do empate anula Estoril, neste momento pagando 2,50%. Aliás, se está equilibrada a odd no, no handicap aqui, ela está bem é, distinta, né? O empate anula do Santa Clara paga 1,50%, o empate anula do Estoril paga 2,50%, Fabi Pois é, né? A gente tem aí um mercado um pouco mais alto para o Estoril, e sendo que, se a gente levar em consideração o desempenho em casa e fora, o desempenho do Estoril, Jogando como visitante, ele é melhor do que do Santa Clara, já que dos últimos foram seis jogos, né? O, a Santa Clara só conseguiu uma vitória, tem três empates e duas derrotas. Já o Estoril ele consegue três vitórias, dois empates e apenas uma derrota. Então, fazendo um peso até que simples, né? Sem a gente fazer uma conta absurda, a gente já vê que o handicap zero acaba favorecendo mais o Estoril do que o Santa Clara, então considero sim como uma boa aposta, e pelo início que a gente está vendo até o momento, é muito bom, né? esse handicap zero pode ser um grande mercado para a gente ficar a favor, assim como o mercado de lei dupla chance ou o um handicap positivo também no historial, pois até o momento está bem. De olho nos mercados, em todos os mercados aqui, o Fabinho e também o Pulga é o nosso time de craques aqui do Apostas FC. Jogando em casa, o Santa Clara, ele é apenas o 13 terceiro melhor mandante do campeonato português, né? Apenas uma vitória, hein? Apenas uma vitória jogando em casa a equipe do Santa Clara, são três empates e duas derrotas. Por outro lado, o Estoril atuando como visitante é o sexto melhor visitante. Perdeu só uma vez, três vitórias, dois empates e, e uma derrota. Ou seja, né, Pulga, na estatística aqui, a gente tem um visitante que, como visitante, é mais forte do que o mandante atuando é, em seus domínios. É, me chamou a atenção nos meus estudos prévios aí da, da partida: o desempenho do Estoril. né? O Santa Clara, uma, uma campanha baixa, dentro ruim, né? Meio é, abaixo do esperado em casa, e o Estoril com uma boa campanha. Fora de casa, né? Que deu até um up, você é uma equipe que melhora o desempenho dentro de casa e vai dar um, um gás lá em cima, lá vai dar trabalho nos principais times, né? Então esse pode ser um ajuste que a equipe pode trazer para o restante da temporada, né? Então, é, e você vê, né? Já teve dois escanteios, é uma equipe que, que não tá passando tanto sufoco ainda assim, tem um, uma forma de jogar fora de casa bem interessante, bem definida, então tá, tá bem na partida. O Ramoniel Santiago apostou aqui no time do Estoril, de Nilson Ribeiro. Bora Estoril! Galera torcendo aqui para a equipe visitante. Temos 16 minutos e meio é o primeiro tempo. Estamos no Campeonato Português. Você vai acompanhando a transmissão aqui no YouTube do Apostas FC. Numa semana toda especial, hein? A semana de prévia da Copa do Mundo. Copa do Mundo começa no próximo domingo, uma hora da tarde. Na verdade, 20, uma hora da tarde a bola rola. A partir das 20 para uma, você já tem a cobertura especial aqui no nosso YouTube da abertura da Copa do Mundo. Tem Catar e Equador e domingo é só o pontapé inicial. Pode contar para os amigos. Pode contar para os amigos. A melhor cobertura para o apostador esportivo será aqui no YouTube do Apostas FC. Não está fim de apostar? Você não é apostador? Então, ó, vou te, vou te falar. Assiste na Globo, vai no Sport TV, tá tudo certo. Agora, se você quer acompanhar a Copa na visão do apostador, é? Se você quer acompanhar a Copa fazendo suas apostas, atem, aprendendo mais sobre o mercado, vem pra cá para o YouTube do Apostas FC, que o melhor lugar será aqui. tá chegando a equipe do Estoril, bola esticada aqui pela ponta esquerda, pintou o cruzamento para trás, a batida pro gol pintou o gol. É. E pintou o gol. É. Silic é, é gol, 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 é gol do Estoril. É. Na jogada em velocidade, a bola chegou na linha de fundo, lá pela ponta esquerda, o cruzamento veio para trás, e o Silic. Estava no lugar certo, na hora certa, para fazer o terceiro dele no Campeonato Português. O primeiro no jogo de hoje, com apenas 17 minutos de bola rolando. Abriu o placar o Estoril jogando fora de casa, para a alegria de muita gente que está apostando a favor da vitória do Estoril. Silic vai para a rede. 1 a 0 para o Estoril. E que jogadaço do Thiago Gouveia aí, empurra, Levou para a linha de fundo e deu assistência para o Silic fazer o gol. Oi Pulga. Daqui a pouquinho Opa, o Pulga chega. Tá ah, diga, diga, lá. Aí, beleza. Li... Acho que a minha conexão está cortando. Bela, bela assistência, bela assistência do Tiago Santos, é... do Thiago Gouveia, perdão, pro gol do Selic, hein? Bela escapada, a... né? Bela, bela jogada ali pelo... Eles... Opa. Tá me ouvindo? Agora sim, Puga, vamos lá. Vamos lá, acho que deu uma queda aqui. Bela, bela jogada pela esquerda ali, né? Uma bela finalização de canhota também, e a gente vinha falando, né? história vinha com um ritmo bacana de jogo, um padrão legal, e já abre o placar, confirmando aquela tendência que a gente vinha falando. Apesar do mercado é, esperar um jogo under, né? A gente já teve um gol cedo aí e abre bastante opções aí para pro próximo, pro, os próximos minutos, né? Vamos observar aí. Como o Santa Clara se porta e também como o Estoril vai se comportar agora que está à frente do placar. É, a gente vai entender, vai entender já já como o mercado se comporta após esse gol de abertura do placar, o gol da equipe do Estoril que faz 1 a 0 Temos agora quase 20 minutos do primeiro tempo. Santa Clara tenta, tenta dar a resposta, tem arremesso lateral a ser cobrado por aqui. O Sanhar se ajeita para a cobrança, deixou de lado. Vai pintar jogada ensaiada pelo jeito, né? Vai pintar jogado inseto, só que assim, né? Ah, alguém tem que vir bater, agora sim. Arremesso lateral cobrado, tentativa de bola colocada lá dentro da grande área, ela fica viva, chega por ali, vital, é? para fazer o corte, afastar o perigo, limpar a área pela equipe do Estoril. Monitorando o mercado, de olho em tudo que acontece nas casas de apostas, Fabinho, como é que o mercado reage ao é gol do Estoril? Vai vencendo 1x0, temos 20 minutos do primeiro tempo. É um golzinho até que relativamente rápido, né? Não tão rápido assim nas nossas lives. Que o gol saiu com 18 minutos e não antes dos 10, mas realmente tivemos um golzinho rápido. A gente conseguiu analisar pouco ali o mercado, né? O mercado do over 1,5, por exemplo, que era o mercado que eu gostaria de ficar de olho já tinha subido, né? De uma forma bem interessante. E com pouco, pouquíssimo tempo, a gente ainda conseguiria, talvez, fazer essa entrada. É, com esse gol, gasta o mercado volta na verdade ele até ultrapassa ali a linha do 2,5, jogando para o over 2,75, no mod de 1,85, o que para ser sincero, eu acho até esticado, sendo que o Santa Clara tem a média de gols por partida de apenas um gol por partida, e o Estoril, tem uma média de 1.15, mais ou menos, então não fugindo muito aí de um gol. Então por isso que eu tinha dito que era muito favorável o mercado de ambas marcas, assim como a gente tinha um histórico bem bacana para fazer essa aposta, e não gosto muito de fugir desse over 1.5, no máximo ali um over 1.75, mas agora a gente vai ter que ter paciência de esperar esse mercado voltar nessa linha. E em relação ao mercado de handicap, agora já muda a linha, né? sai ali do menos 0,25 e mais 0,25 e vai para o menos 0,5. Ou seja, o mercado está esperando e acredita ali no Santa Clara marcando e empatando essa partida. Olha, pinta o primeiro cartão amarelo do jogo. O Silic, né? O autor do gol, fez a falta ali para cima do Quintinha. Toma cartão amarelo, jogador da equipe do, do Estoril. É, o Silic, você, você deu uma exagerada aí, né? Você tá reclamando com o juizão, mas, bom, Venhamos e convenhamos, né? Deixou a perna esticada, foi no carrinho, deixou a perna esticada, atingiu ali o adversário, a falta está marcada. Lembrando que a média desse árbitro aí, o André Felipe. É de 5,6, hein? 5,6 cartões por partida, então apenas o primeiro dele no jogo de hoje até agora. Falta para a equipe do Santa Clara, vai pintar o levantamento lá dentro da grande área. Sai do gol, o goleiro Gabriel Batista, o goleiro Daniel Figueira, eu digo, se complicou, a bola sobrou, vai fazer o gol, vai fazer o gol, tá lá o empate, tá lá, ambas marcam. É, é gol, é gol, é gol, é gol, é gol, é gol, é gol do Santa Clara, é gol do Taçano. É, o zagueiro aproveitou a bobeada do Daniel Figueira. Ô, oh, Daniel! Ô oh, meu goleirão, o que é que você fez, rapaz? Levantamento lá na grande área, saiu todo esquisito, saiu todo atrapalhado. Daniel Figueira, aí a bola sobrou para o Sano, que havia cruzado o campo, tava lá, né? Tentando um cabeceio, e a bola sobrou para ele. Ele fez o gol que, vai, que dá o empate à equipe do, do Santa Clara. Para ser justo, o Daniel Figueira, ele saiu mal. É verdade que ele saiu mal. Mas a zaga toda se atrapalhou, hein? Foi um jogo de pebolinha ali, Pulga. É um bate-rebate, bate-rebate, até sobrar ali é, pro Tassano que meteu pro fundo do gol. Digamos assim, vai uns um 60% de falha do goleiro e uns 40% do restante. 1x1, um um, Pulga. É. Me lembrou os jogos que eu acompanho aqui, série C, Série D, né? Uma atrapalhada ali, absurda da zaga. Empate, né? Um a um, jogo movimentado, bacana, né? A gente estava falando no começo aí quem está esperando o jogo com gols aí. E é isso, está acontecendo aí, 24 minutos agora, um a um no placar, e eu acredito que vai sair mais, hein? Eu estou empolgado com a partida aí. Acho que a zaga tá, tá meio. As zagas estão meio atabalhoadas e os ataques estão. É, de olho aí, né? Estão tendo uma assertividade boa. Então, acho que a gente vai ter mais gols aí nessa partida. Vamos ficar de olho aí nesse jogo. A arbitragem está revisando o gol. Tem ali uma, uma possibilidade de uma posição de impedimento, que eu confesso aqui, não vi, é, mas, e, e não existiu. E não existiu verdade. Então, gol, o gol tá confirmado, o empate confirmado, 1x1, Santa Clara e Estoril. Fabinho, dá uma F5 na estatística aí que você trazia. Então agora são 13 jogos. E 12 ambas marcam na equipe do Santa Clara, viu Fabinho? É, mais um ambas marcam aí para esse joguinho e é complicado, né, Gaspar? É, infelizmente a gente não conseguiu fazer muitas coisas, quando a gente já reclama às vezes de algum gol muito cedo, acaba que sai logo dois. Então, realmente, mais um ambas que acabou batendo no jogo aí do Santa Clara. É um time que costuma fazer seus gols, mas também acaba cedendo. E Estoril, como eu tinha dito, faz uma melhor campanha, mas a gente sabe que tem uma zaga ali um pouco ruim e acaba também cedendo ali alguns espaços, deixando seus adversários, né? O time mandante, muitas vezes, confortável em marcar o seu gol. E, até então, estava jogando muito bem. Né? No primeiro vacilo, no primeiro erro acaba recebendo aí esse golzinho, mas estava jogando de uma forma bem interessante antes de levar esse gol e até antes de fazer. Vamos ver se ele vai retomar aí uh, na partida jogando bem e tentando buscar novamente esse gol. Pois acredito aí que ele vai voltar a pressionar e vai voltar a administrar um pouco melhor a partida. E com isso pode abrir novas possibilidades para a gente trabalhar a favor do Estoril. 25, quase 26 agora. É o primeiro tempo. tá um a um o jogo Santa Clara e Estoril. Quero bater um papo com o Puga já já sobre a qualidade do jogo. Ele levantou um tema bem bem interessante. Deixa eu só acompanhar aqui. Ah, nem vou mais, né? Eu ia acompanhar esse ataque do Santa Clara que acabou sendo refugada, bola recuada lá para o goleiro Gabriel Batista. Você comentava, né, Pulga, sobre é, os jogos que você acompanha. Você trabalha bastante no mercado brasileiro aqui, Série C, Série D, enfim. São jogos, obviamente, de um nível técnico mais baixo e eu não estou nem comparando com o campeonato português cada campeonato tem ali o seu a sua peculiaridade mas convenhamos né Santa Clara e Estoril não é um Manchester City e Liverpool né? tem ali algumas peculiaridades é, esse tipo de lance né eu, eu acho que os dois né? os dois gols na verdade tiveram ali um problema defensivo o segundo com certeza o primeiro a gente pode a achar uma falha de posicionamento também da zaga do, do Santa Clara é mais comum a gente encontrar nesse tipo de jogo, de um nível técnico de mediano para baixo. O, o apostador também pode ficar esperto, ficar atento para aproveitar essas oportunidades, né, Puga? É, é, eu sempre falo que, assim, nesses campeonatos menores, a gente tem dois pontos que a gente tem que ficar muito é, ligado. Vão ter falhas defensivas, né, até as, de vez em quando grotescas, né, uns lances absurdos, porém, o nível técnico dos atacantes também não é dos melhores, então a gente vai ter muitos gols aí perdidos, né, então assim, se você encontrar esse meio termo, né, de identificar ali é, defesas com problemas e também um ataque que mesmo tendo uma qualidade mais baixa, mas consegue ter uma assertividade boa, você consegue explorar Muitas vezes, até a gente tem um exemplo claro aqui, né? O jogo com o mercado como esperava, um bem under, a gente está tendo um jogo para over, né? Então, esses campeonatos menores que tem um nível técnico, né? As equipes menores, é né? Não o campeonato em si, mas um, um times assim com nível técnico mais baixo, a gente tem assim jogos mais imprevisíveis, jogos às vezes que a gente não tá esperando nada e sai muita coisa ali, muitos gols, enfim. Então, é sempre bom. Eu gosto de, de acompanhar esses campeonatos menores aqui no Brasil. E aí, de vez em quando, a gente pega também o um submundo é, pelo mundo afora aí a gente consegue uns greenzinhos aí bacana. E, e as apostas, né, Fabinho? As apostas esportivas trazem algo muito legal para gente, né? Porque assim, o cara que simplesmente gosta de futebol, acompanha, mas que não é um apostador, vamos combinar que ele deve estar numa semana agora mais complicada, né? Não tem quase nada para assistir, né? Na segunda-feira é um Santa Clara e Estoril da Vida. O apostador não, né? É claro que não vai sair ali colocando dinheiro, todo de direito no mercado, tem toda uma questão, tem toda uma metodologia, gestão de banca, enfim. Mas, né, o, o dinheiro que a gente ganha e perde no Santa Clara e Estoril é o mesmo dinheiro que a gente ganha e perde lá na, na final da Copa do Mundo, né? Então, o apostador, ele tem mais chance, mais oportunidade de, de passar ali momentos agradáveis vendo futebol, né, Fabiano? Ah, com certeza, Castro. E precisa ter todo, né? Não só uma metodologia na hora de você fazer as suas entradas, mas todo um cenário que você se sinta confortável a apostar. Não é porque a gente deixou de fazer uma aposta, ah, eu gostaria de pegar o over e-mail, mas o mercado está me oferecendo agora meio, vou aceitar o que o mercado está me oferecendo. Não. Eu tenho todo um método ali para seguir, todo um cronograma, que a gente já sabe e se sente confortável em trabalhar dessa forma. E basta seguir. Não é porque a gente não pegou que começa a se culpar por. Ah, perdi e vou ficar me culpando por conta disso. Não, a gente tem todo um processo ali que precisa ser seguido, pois é assim que é, né, um profissional tem todo um passo a passo. E se você quer ser diferente, você tem que fazer diferente da maioria. Por isso somente 3 ou 5% ali das pessoas ganham dinheiro com isso e a sua maioria ali acaba perdendo, pois não tem algo para seguir, acaba fazendo na aleatoriedade. Aqui escanteio para o Santa Clara, na cobrança, o Kine de que cometeu falta lá dentro da grande área, posse de bola da equipe do Estoril. São 30 minutos. 30 minutos é o primeiro tempo, tá um a um. O jogo, o jogo é legal, hein? O jogo é agradável, o jogo é bacana, o tempo vai passando rapidamente. Temos Santa Clara e Estoril, é o campeonato português para você. Já já vou girar o mercado de cantos, né? Aquela nossa tradição, né? Bateu ali 30, um pouquinho mais do primeiro tempo. A gente dá aquela olhada sempre com muito carinho, com muita atenção no mercado de escanteios. Obrigado a todo mundo que está chegando aqui na live do Apostas FC. Olha o escanteio saindo. Olha mais um escanteio saindo. Agora é do outro lado. Agora é para a equipe do Estoril. Que abriu o placar com o um gol do Selic, tomou o um empate com o um gol marcado pelo Tassano, vai ao Estoril agora em busca do seu segundo gol. Escanteio lá pela ponta direita, favorece o Estoril. O Mexer está cruzando o campo, indo lá para a área. Vital também, são os dois zagueiros. Vem o levantamento, artilharia aérea do Estoril sobe na bola, Adriano Firmino para afastar pela equipe do Santa Clara, atualizando, dando F5 no mercado de escanteios. Atenção, temos. Só um escanteio na partida, não, né? São. Ah, não, são quatro. São quatro escanteios na partida. É... E a linha nesse momento do HT, pulga, em 5,5. Over 5,5 pagando 2,05, Under pagando 1,75, Carlos Pulga. É, dá esses 30 minutos aí, eu até me ajeito na cadeira aqui, porque é a hora que o bicho pega, né? Principalmente para quem tá quem gosta de escanteios aí, é a hora que a gente. Que a... Que a gente tem ali a abertura do, do canto asiático, né? Aquele canto reembolsável, é, o canto limite também. Está sendo um jogo interessante, né? Já foram quatro cantos, três do Estoril e um do Santa Clara, então é, pode ser interessante buscar esse escanteio aí. Vou esperar esses minutinhos aí, antes, para ver se a gente faz uma entrada nesse canto asiático, espero o canto limite, se a gente tem um padrão, né? Porque até então é um jogo interessante para escanteio, sim. São 30 minutos, 31 agora, 31 agora do primeiro tempo. Segue um a um ah, o placar da partida. A equipe do Santa Clara tenta chegar mais uma vez, bola esticada aqui pela ponta direita, afasta zaga do Estoril. Briga por ela ainda lá o Matheus Babi. Aí ele acabou cometendo falta, falta favorece ao Estoril no seu campo de defesa. É, Fabinho, primeiro tempo, primeiro tempo vai chegando ao final, a sua reta final, e, e, e volta a ficar um jogo estudado, né? Porque é, se a gente teve o Estoril iniciando mais forte, o Santa Clara buscando empate, agora fica volta a, termos, a gente volta a ter um pouco mais de equilíbrio na partida, hein, Fabinho? Pois é, né? A gente tem ali um volume um pouco mais baixo nesse momento, onde o historial muitas vezes fica até com uma posse de bola ali interessante, mas dá para ver que as oportunidades ali do jogo diminuíram bastante. Né? Depois desse segundo golzinho, a gente teve até uma reação ali do Santa Clara logo em seguida do empate, mas esse volume de jogo já baixa bastante e agora a gente tem um jogo mais no meio de campo, com algumas oportunidades, algumas chegadas, só que nada muito forte igual. É, foi antes do primeiro jogo, do primeiro gol ali do Estoril e com esse empate aí do Santa Clara. Acredito que vamos ter esse cenário até o fim do primeiro tempo. E no segundo tempo, possivelmente, teremos em algum momento onde a partida vai abrir novamente, como foi ali o primeiro gol do Estoril e, juntamente, a equipe adversária vai buscar novamente o empate. Daqui a pouco eu vou dar aquele giro no mercado, vou apertar aquele F5 para atualizar para você como anda o mercado, quais são as linhas, quais são as odds, o que o mercado nos oferece no jogo de hoje. São 33, quase 34 minutos, estamos caminhando para a reta final do primeiro tempo. O time do Santa Clara tem posse de bola aqui no seu sistema defensivo, ela é recuada até o goleiro Gabriel Batista. Gabriel Batista sai jogando, sai jogando na fogueira, por isso arremesso lateral cedido para a equipe do Estoril. 34 minutos, vence embora. Agora o Estoril vai em busca do seu segundo gol. Você está aqui no YouTube do Apostas FC. Vamos juntos, vem conosco com o nosso time de craques. Hoje, análises do Carlos Pulga e também do Fabinho. A leitura completa do jogo e também do mercado das apostas esportivas para você. Posse de bola do Estoril. <laughs> Não é mais, né? Pressionante que os caras erram de passe também, pulga. Eu ia dizer assim, ó, lançamento longo lá para grande área é nada, cara. Foi um passe lá para defesa do Santa Clara que na sequência já, já entregou a bola para reversa lateral. O que tem de passe errado também vou te contar, hein, Puga? É brincadeira, né? Às vezes um passe fácil ali, né? De dois, três metros ali, erra. Imagina uma bola mais arriscada, né? Então são são fundamentos básicos ali, mas não é só privilégio deles, não. A gente vê aí Infelizmente, né, o um futebol muito, o um nível técnico muito baixo, né, para quem gosta do futebol antigo aí dos anos 90, até os olhos sangram, né. Mas é a realidade, a gente tem que, que se adaptar e aproveitar isso daí. Fazer o quê, né? <laughs> é, é do jogo. Ó, tem uma pergunta para cada um aqui, ó. Vou começar com você, porque está com o microfone aberto. Não sei se você tá com a bola de cristal aí ou não, né, pessoal aqui do Após FC. E cada um tem uma bola de cristal, só que nem sempre os caras trazem, né? É, o pessoal guarda no cofre, deixa no armário. Como tem Copa do Mundo em breve, não sei se o Pulga não deixou ali para manutenção, né? Sabe como é que é. Enfim, se tiver por aí, Pulga, você aciona a bola de cristal para ajudar o Juninho Chatinho aqui, que ele fala assim, ó, apostei a favor do Santa Clara. E aí, o que você acha, Pulga? Fazer aqui a minha, a minha previsão. <laughs> é, é um jogo equilibrado, né? Então, assim, a gente pode ver, até pela questão do nível técnico, que... Qualquer hora pode aparecer um gol ali para qualquer uma das equipes. Então, assim, não é de todo... Eu entendo quem apostou a favor do Santa Clara e também entendo quem foi a favor do, do Estoril. Acho que é um jogo equilibrado, né? Então, pode ser, sim, que o, que o Santa Clara é, vença a partida. Tem dois bons atletas ali no setor ofensivo, que é o Gabriel Silva, jogador do Palmeiras, e o Matheus Babin, que também podem achar, né? Tem um nível técnico um pouco mais alto. Pode achar uma boa jogada e, consequentemente, o gol. Então é, pode ser sim, não é uma má aposta não é, está a favor do, do, do Santa Clara não, com certeza E aqui o Santa Clara ganha a falta perigosa Dá tempo de você responder rapidinho, Fabinho é, Para o Eric Bruno Valérios Ele fala, coloquei under 3 Será que dou cash out? É, ou já foram dois gols, né Fabinho? É, o único problema desse under 3 é que levando um você já fica no void, né? Então você tá numa situação bem desconfortável. Se fosse só um golzinho até o momento, eu falaria para você der, dar o cash, né? Mas se você conseguir manter esse under até você zerar o seu head, não sei se ele tá dando o head no momento, eu esperaria, pelo menos, no mínimo. Tentar tirar ali no zero e sair sem perder nada. Mas se já estiver dando um grinzinho, aí eu acho que a melhor coisa a se fazer é realmente fechar, pois tem aí um segundo tempo inteiro e a gente está vendo algumas falhas, principalmente ali do Estoril, onde pode acabar entregando é, esse golzinho aí para o Santa Clara, e aí você vai ficar já no Void logo de cara. Então, acho que o melhor a fazer é fechar. Falta perigosa para o Santa Clara. Sanhá vem para bola. O Ricardinho também está nela. Sanhá de perna direita, Ricardinho de perna esquerda. É aqui na linha, junto à linha lateral da grande área. São dois homens na formação da barreira. O Juizão tá dando mais enrolado, hein, seu André? André Felipe vai lá, fala com todo mundo. Tá ouvindo alguma coisa no var? É? não sei se teve empurra-empurra lá dentro da grande área. Tá, tá numa indecisão, hein, hein? Tá mais indeciso que o Edu Panter na sexta-feira à noite, depois de sei lá o quê. É, quer dizer, eu sei, eu só não posso contar. É, é, falta, falta normal, pô. Falta que fora da área. Está tudo certo, senhor André. É. Ou, ou, ou os caras estão ficando loucos lá, ou a TV não mostrou nada para a gente aqui, porque realmente, de fato, não, confesso que eu não estou entendendo qual é o motivo de tanta, de tanta celeuma. E ele vai para o VAR agora, para analisar um possível pênalti. Para analisar um possível pênalti, Vai para o VAR, o André Felipe Domingues, o árbitro da partida. Tentar entender. Rapaz, e o VAR lá tem uma cortininha, hein? O cara abriu a cortina ali para que o árbitro possa olhar, né? Possa olhar na cabine. É, a dúvida é se a falta foi cometida dentro da área, mas não foi, né? Hein, puga, me ajuda aí. Eu não ah, lindo, né? é. é, tem ali, né? Será que foi? O pé, é o pé, do, o pé do, do jogador do Santa Clara. O pé esquerdo do Bruno Almeida estava na grande área. As costas dele, onde ele é empurrado, estavam fora da área, mas o pé estava dentro da grande área. É, e aí vale, e aí vale evidentemente, o, o posicionamento do pé. Mas olha, é na lupa, hein, o Puga? Loucura, né? Só com mesmo, esses lances aí, né? Só com porque é bem complicado ali. Até mesmo a gente olhando aqui, a gente fica com a dúvida mesmo. E o pênalti está marcado. E o pênalti está marcado. aquela falta que eu comentava, que ia levar perigo, etc., etc. Apaga tudo. Essa falta, essa falta virou pênalti. Pênalti cometido pelo Vital em cima do Bruno Almeida. O Vital empurrou o Bruno Almeida. Quanto a isso, não há dúvida. A dúvida era em relação ao posicionamento. O pé, o, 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 o empurrão, ele começa com o Bruno Almeida dentro da grande área e termina com o Bruno Almeida fora da grande área. E como as apostas são legais demais, né? O Eric tá aqui no under 3 e o Ângelo está no over 3, né? Portanto, portanto é, os dois estão ali numa situação é, esperando o que pode acontecer. E o narrador viu, viu errado aqui, tá? Foi penalti nada. Falta para equipe do Santa tá Clara, pintou o levantamento lá dentro da grande área, afastou a defesa ali. É, eu errei aqui, Puga, mas vou te contar também, hein? Juizão, eu fui enganado, fui trollado pelo juizão, porque eu, ele apontou com uma convicção essa falta, hein? Que geralmente quando é assim é, é a marca do calma, não, é, não? Nossa, é, eu acho que é a arbitragem no mundo todo, não é só no Brasil, tem uma dificuldade absurda em coisas simples, né? Eles estão dificultando no vale, agora até mesmo na decisão, a gente fica ali e não consegue entender. Eu também pensei que era pênalti, aí ele marca lá, faz o um, um empurrão e, e não, não foi, né? Enfim, segue o baile aí, mais uma arbitragem confusa aí pelo mundo afora, né? Juizão fez toda a sinalização de pênalti, rapaz. Ele fez todo o gestual de pênalti. O que, que eu fiz, né? Ah, marcou o pênalti. Comecei a dar uma olhada nos comentários da galera e tal. Quando eu volto o olho para a tela aqui, tá estava dando a falta lá. Ô, seu André, assim se me complica, seu André. É, Mas aí foi bom para o Eric e ruim para o Ângelo, né? Porque um está no under e o outro está no over, viu, Fabinho? É, pois é. Essa. Divergência aí do mercado sempre vai ter, né? Alguma pessoa em um lado, outra no outro. Mas o bom é que para quem tá no under ainda pode fechar, como eu disse, o jogo pode acabar acontecendo em algum momento e qualquer golzinho ele já fica ali no void e numa situação mais desconfortável ainda. E quem tá no over pegando o golzinho já fica numa situação bem confortável. Mas como eu disse, como a gente ainda tem o segundo tempo inteiro esse under, para quem tá no under, principalmente no amigo ali que tá no under 3, fica um pouco complicado, porque é 45 minutos, né, mais o finalzinho desse primeiro, que fica com uma cara muito grande de void e pouca cara de green. Então, por isso até que eu tinha dito, né? Às vezes seria até mais interessante ele fechar, se ele conseguir sair num head quase nulo ou até num green pequeno do que se manter porque tá com muita mais cara de void do que de green. Boa, Fabinho. 42 minutos por aqui. Faltando três mais os acréscimos. É, Juninho, fui trollado também, viu? Perdão, cara. <laughs> fui trollado também. Acabei trollando a galera sem, sem querer. Foi efeito da Minoque. Abraço, Juninho. Abraço também ao Gesiel Reis, galera chegando conosco aqui na live do Apostas FC. Vem de novo a equipe do Santa Clara, bola esticada lá pela ponta esquerda. Trabalha por ali o Bruno Almeida, ele faz o giro, entregou para Quintilha. Quintilha recolheu, dominou, devolveu para o Bruno Almeida, colocou na grande área, Ricardinho, vai bater pro gol, bateu cruzado e pintou o gol. Agora é verdade, Juninho! Pode comemorar, Juninho! Agora não é trollagem, não. É gol, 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 é gol do Santa Clara. É gol do Matheus Babi. Na jogada bem organizada pelo Santa Clara, lá pela ponta esquerda. Bola de pé em pé até o cruzamento rasteiro para a grande área. Matheus Babi, grandalhão, se esticou, se jogou na bola para vencer o Daniel Figueira. Vira, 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 virou o Santa Clara. Quarenta dois minutos do primeiro tempo. Ah, o pênalti não existiu, o gol existiu, é gol do Santa Clara, 2 a 1 um de virada, o Carlos Puga. É, então, a gente vinha comentando ali que, num nível técnico mediano, a gente tem alguns jogadores que se destacam, né, e o Babi é um deles, né, o Babi começou muito bem no Botafogo, foi pro Atlético Paranaense, também tava indo muito bem, teve uma contusão de séria, né, de joelho, e perdeu o espaço, agora tá indo, tentando recomeçar aí no Santa Clara, e um gol típico de centroavante ali, uma presença de área boa, uma bela jogada pela lateral, né, na ponta esquerda ali, e ele desviou bem, marcando o gol, e é um jogo interessante, três gols no primeiro tempo, muito bacana, né, passou rápido, né, esse primeiro tempo, e é pra gente aproveitar essa semaninha aí pré-Copa do Mundo aí, com um bom jogo aí pra gente acompanhar com a galera. Tá gostoso, o jogo tá gostoso, tá agradável, a vitória do Santa Clara 2 a 1 um, de virada. Com este placar, o gol já, já devidamente confirmado. É com este placar o Santa Clara vai alcançando a 14ª colocação, vai chegando a 13 pontos, o Estoril vai ficando com 16 na 12 segunda colocação do Campeonato Português, Campeonato Português que tem só 18 equipes, tá? É, é, diferentemente aqui do Brasileirão, por exemplo, com 20 times, o português tem apenas 18 equipes. E pinta mais um escanteio. Quem estava no canto limite aí? Eu ia até perguntar sobre os cantos para os meninos, não deu tempo por conta do gol. Já temos 44,5 e meio. Mas sai mais um escanteio. O Boateng meteu o pesão na bola lá, mandou pela linha de fundo. É escanteio para a equipe do Estoril, que agora vem em busca do gol de empate. Saiu na frente o Estoril com o Silic, tomou a virada. Gols do Tassano e também do Matheus Babi. Vai pintar o levantamento, pintou a cabeçada, o desvio. Essa bola ainda bateu no travessão. Essa bola ainda bateu no travessão. Tava batido o goleiro Gabriel Batista, quase que o Silic faz, deixa o segundo dele, hein? Contou com o um desvio na zaga, é mais um escanteio. É mais um escanteio para a equipe do, do Estoril. Agora aqui do outro lado, de novo pintou o levantamento, essa bola fica viva, afasta a zaga do Santa Clara, tira de lá. São 45 minutos, sobe a placa, vamos até os 48. Serão três minutos de acréscimos. Na sequência, o Santa Clara chega por aqui, mas acaba cometendo falta no campo de ataque. O jogo está parado, tem reclamação ali junto ao banco de reservas do, do Santa Clara. Jogadores batendo boca, pinta o cartão amarelo. Pinta o cartão amarelo é o segundo da partida por reclamação. É é o Gabriel Silva. Gabriel Silva amarelado. Tá falando do Matheus Babi, né, pulga? Perguntar para você, que eu acho que o Fabinho não é da época do Fabinho. Você lembra da, não do, mas da Babi? Lembra dela, Puga? Babi? <laughs> Qual Babi? Essa daí você me perguntou, ah, hein? Então, é? Fazia o um programa livre, SBT, ah, depois o Sérgio. sim, sim. Ah. sim. É, mas, vai. Ó, mas, mas um parente. eu era um jovem garotinho, hein? <laughs> Mas esse é o ponto, Puga, Babi, né, na, na, na nossa adolescência, hein, Puga, na nossa, assim, né, a minha aqui é sua aí, né, evidentemente, cada um no seu. É, não, lembro sim, lembro sim, a gente, não, é, a gente vai ficando mais velho aí, né, e aí, aí a gente, nesses pontos a gente vai falando, pô, já, né, o tempo tá passando rápido demais, né, é complicado isso daí, é, grandes lembranças, 46 e meio, 46 e meio é a reta final do primeiro tempo, você está aqui no YouTube do Apostas FC, vamos embora, vamos embora com a equipe do Estoril, pintou o levantamento aqui dentro da grande área, é a pressão do Estoril nesse finalzinho de partida, o chute que partiu aqui do Thiago Gouveia de fora da área, com desvio é mais um, hein? tá chovendo escanteio agora, hein? É mais um escanteio para o estoril, é o sexto já, né? É o sétimo da partida, o sexto para a equipe do, do Estoril. Nesta reta final do primeiro tempo, faltando só um minutinho. arbitragem prometeu o jogo até os 48, nós já temos 47 minutos. Pintou a cobrança, a cabeçada de novo do Thiago Gouveia, afasta a zaga, tira dali. Pressão é toda do Estoril no finalzinho. Bola fica viva, tentativa de bicicleta aqui fora da grande área, mas aí pé alto, né? João Carvalho ergueu demais o pé, falta para a equipe do Santa Clara fazer a cobrança. 47 e meio, quase 48 minutos. É a reta final, são os instantes finais desta primeira etapa. Você está aqui no YouTube do Apostas FC no Campeonato Português. Nós vamos juntos com Santa Clara e Estoril. Amanhã tem mais. Amanhã, aliás, amanhã é feriado, né? Amanhã a gente vai dar aquela, aquela folguinha, aquele tempinho. Na quarta-feira, às duas da tarde. Tem o nosso Apostas FC na Copa, com a, o Edu Panther analisando os grupos C e D da Copa do Mundo, também deixando ali dicas de apostas. E na quarta-feira à noite tem NBA por aqui, tá? Tem o basquete norte-americano aqui no YouTube do Apostas FC. A Pita André Felipe Domingues termina o primeiro tempo de um bom jogo, de um jogo agradável, dois para o Santa Clara, um para a equipe do Estoril. Já já, o Pulga chega para comentar o que foi esta primeira etapa e eu vou batendo um papo contigo, Fabinho, até para que a gente entenda como o mercado se comporta, né? É, é, o gol do Santa Clara o segundo saiu ali na reta final do primeiro tempo, então dá aquela atualizada para a gente no, no mercado agora com esse placar de 2 a um. Vamos lá, Castro, com esse golzinho então, né, da vantagem novamente ali. Do Santa Clara, ele dá uma odd de 1.40 na vitória. Então, no pré-live, estava ali na faixa de 2.15, 2.20. Com essa virada, na verdade, né? Quem abriu o placar, no caso, foi o Estoril. Com essa virada, passa aí para a odd de 1.40 para o Santa Clara vencer. E uma odd de 10 para o Estoril vencer. O empate dando uma odd de 4. Uma odd até interessante, levando em consideração todo o processo que o Estoril conseguiu fazer, sendo que faz uma campanha jogando bem né, fora de casa como visitante. Então essa de 4 talvez pode ser até uma odd de valor para quem gosta de trabalhar no mercado de empate. Agora, já passando para o mercado de handicap asiático, a gente tem um mercado que ele vai para uma linha um pouco diferente até o momento, né? Como o primeiro gol foi ali para o menos 0,5 com o um empate, foi ali para o handicap menos 0.25 e agora, com essa vitória do Santa Clara, a gente tem o um mercado no handicap zero, ou seja, DNB, dando 1.95 para o Santa Clara e 1.90 para o Estoril. E o mercado de gols, nosso famoso mercado de gols, onde a galera gosta de apostar bastante, a linha vira para o 4.25, dando uma odd de 2 para o over para o Under 4.25 da normal de 1.85. Esses são os mercados Gafra. e acredito ainda que dependendo como o jogo pode se movimentar pode ser interessante sim a gente apostar no mercado de gols, um over limite, um over asiático. Porém, um dos pontos que a gente está vendo que está sendo bastante interessante é apostar no mercado de escanteios, ainda mais que as melhores oportunidades para cantos está sendo do Estoril, E o Estoril está perdendo nesse momento. E como é uma equipe, como já mencionado, que tem uma boa, um, um bom retrospecto jogando como visitante, jogando aí fora de casa, talvez seja interessante a gente ficar de olho nesse mercado de cantos nesse segundo tempo, já que o Estoril provavelmente vai buscar aí esses golzinhos e, consequentemente, esses cantos podem acabar saindo. É, eu até falava aqui no finalzinho do primeiro tempo, né, Fabinho, que estava chovendo cantos, e o placar de cantos agora tá 6 a 1 pro Estoril, né, temos sete escanteios na partida, mas são seis do Estoril, só um do Santa Clara, a linha, obviamente, está lá em cima, né, a linha tá em 11,5 nesse momento, o Over pagando 1,80, o Under pagando 2, mas a continuar nesse ritmo, e, ô, Fabinho, é, o Fabinho, o Estoril tem ali uma, uma chance de ter muitos escanteios, né. Tô até olhando aqui a questão do race, viu, Fabinho? O race 9 do Estoril nesse momento pagando 1.83. Lembrando, tá 6 a 1 pro Estoril em cantos e o race 9 Estoril é pagando 1.83. Isso mesmo, só são três escanteios, né, pra galerinha que não escutou aí anteriormente, o Estoril tá com seis cantinhos, então basta mais três cantos e ele consegue alcançar esse race 9, que pode ser muito interessante. Eu acredito que nesse segundo tempo ele vai se movimentar de uma forma a buscar esse gol de empate. E como eu tinha dito, nessa busca de gols, os cantos podem acabar saindo. Nesse momento, nesse segundo tempo, na verdade, o Santa Clara provavelmente vai dar uma recuada. Então, com isso, os escanteios podem sair muito mais fáceis para o lado do Estoril, sem apresentar grandes perigos. Mas mesmo assim, né, em relação a esse perigo, o Santa Clara está bem atrás nos cantos com apenas um. Então, não tem tanto perigo assim. A é, gente vai pensar pelo ponto matematicamente. Então, pode ser uma boa oportunidade, sim, esse Race 9. Três cantinhos para 45 minutos, ainda mais acréscimos, pode ser de bastante valor. E lembrando, né, Gaston, outro detalhe que você trouxe lá no início da live a respeito dos cartões, que a média, se eu não me engano, era de 5,5. A gente só tem dois cartões até agora. Possivelmente ter, também teremos um cenário, um. Um, um jogo um pouco mais favorável nesse segundo tempo para o juizão soltar um pouco mais de cartões. Então, para a galera que também curte, talvez pode ser uma boa oportunidade para buscar esses cartões aí no Live. A análise dos mais variados mercados, né? A leitura completa do mercado das apostas esportivas feita aqui é pelo Fabinho na live do Apostas FC, a live feita para você, apostador esportivo. Já já o Pulga está tá de volta conosco também para passar um pouco mais dessa leitura do mercado aqui em Santa Clara e Estoril. Oh, deixa eu te fazer o seguinte convite. É, a gente está aqui compartilhando a tela da Vai Bob, que é uma casa de apostas que está chegando faz pouco tempo no Brasil e que está chegando de uma maneira muito intensa, muito forte, muito bacana. E já também nesta parceria aqui com a Apostas FC. E, e tem uma promoção muito legal rolando. Começamos hoje com essa com esta promoção. Que assim: basicamente é o seguinte: o Apostas FC vai te pagar 50 reais para você conhecer a Vai Bob. É, em dinheiro mesmo, no, no Pix, na tua conta corrente. Aqui é, no nosso chat tem uma mensagem, na é, mensagem fixada tem um link. Este link vai te levar para um formulário. Nesse formulário tem ali é, toda a explicação de como você é, faz para participar. Basicamente, vai criar a tua conta na Bob por um link específico tem que ser o link do Apostas FC é o link de afiliado do Apostas FC senão realmente aí, aí não, não há a, como fazer este pagamento você cria esta conta você faz 50 reais em apostas lá na vai de Bob qual mercado você o mercado que você quiser o jogo que você quiser podem ser várias apostas odds diferentes enfim fica tranquilo e preenche o formulário, coloca lá sua documentação, tudo bonitinho, preenche o formulário, assim que a promoção for encerrada, o apostas FC vai te dar 100 reais. Então faz a conta aí, né? Você apostou 50 e vai receber 100 de volta do apostas FC. Ainda então, pode ter gris lá nas suas apostas, enfim, né? 50 reais líquido é o mínimo que você vai receber é, nesta, nesta, nessa promoção do apostas FC em parceria com a Vai de Bob. Link aqui no formulário no chat. O Pulga tá de volta? Pulga, é pra, pra gente começar nosso papo falando aí deste desta projeção para o segundo tempo, vale a gente responder aqui o Erson Elson, Rômulo. Ele fala o que acham do over um e meio do Estoril? Over um e do Estoril, ou seja, o Estoril fazer pelo menos mais um gol, tá 2.10. Tava 2.10 no momento em que ele mandou aqui a, a mensagem. É, a gente pode começar por aí para você fazer a sua projeção do que deve ser o segundo tempo de, por enquanto, Santa Clara 2, Estoril 1. Fala, Pulga. Eu acho uma entrada interessante, sim. A gente viu que um jogo aberto, principalmente nessa reta final do primeiro tempo, a gente viu ali o Estoril pressionando bem. né? Então, acho que pode ser uma, uma, uma entrada interessante, sim. Porém, às vezes, né? é bom sempre a gente abrir um pouco. O leque das opções aí, às vezes a gente pode ficar de olho no mercado de gols dos, dos dois times, né? A gente já viu aí que a gente tem aí um jogo aberto, né? E volta e meia, ali uma bola, uma equipe pode achar uma bola ali e acabar marcando. A gente tem um over 4 com uma quase 1,60 ali. Eu acho que ele não vai demorar muito para valorizar. Pode ser uma boa entrada, porém essa entrada do Estoril do é bem interessante, sim, porque o. O Estoril vai e deve vir para cima, né? Mantendo essa pressão nessa reta final do primeiro tempo e marcando o um golzinho aí já tem um green. Vale a pena ficar de olho. Uma dica que eu daria é só observar aí esses cinco minutinhos aí dessa volta né? do, do primeiro tempo, ver se vai manter a intensidade e, e vai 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 para cima aí o Estoril, que pode ser uma entrada bem interessante sim. É, Fabinho, eu não sei se eu, como eu não estava aqui, vocês falaram do mercado de escanteios. Falamos por cima, né, a respeito do Historio, por exemplo, no mercado de cantos, né, o Race 9 aí tá pagando uma odd interessante pro Historio e falamos da linha atual que tá no Acabei fechando aqui sem querer, mas se eu não me engano tava no 11 e meio no molde de 1.83. Deixa eu abrir aqui novamente. Deu uma baixada. Eu acho, eu acho, tá pagando agora 1.72 esse 11 e meio. É, eu, eu ia é, valorizar e acho que essa, esse race 9 aí é uma linha bem interessante para esse segundo tempo, principalmente né é, da gente observar aí o Estoril no primeiro tempo já teve seis escanteios, né? Principalmente ali no finalzinho do primeiro tempo aquela pressãozinha, mas é, se a gente for analisar, eu sempre gosto de analisar o race, né? É, ver a diferença das equipes ali, o, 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 e uma equipe que está atrás do placar, né, Então o Estoril está atrás do placar tem cinco cantos à frente né do, do, do Santa Clara e só precisa de mais três cantos ali para bater esse race né é uma linha bem interessante de valor eu acho que é a mesma coisa a mesma ideia que eu falei sobre o gol ali eu acho que é só esperar os, os minutinhos ali para ver realmente a intensidade do Estoril nessa volta que eu acho que esse race aí pode ser uma linha muito bacana para esse segundo tempo você também concorda né? Concorde até estranho para falar a verdade que essa odd está um de 80. Geralmente quando a gente tem situações assim do time visitante e quando ele não é o favorito, já com uma vantagem muito grande nos escanteios, ela paga ele por volta no intervalo 1.45, 1.56 no máximo. É difícil a gente ver essa mesma situação pagando 1.80, ainda mais pela postura que o Estoril demonstrou aí no primeiro tempo. Logicamente, a gente teve um. Depois do gol, até os seus 37 minutos, a gente teve uma ausência muito grande do Estoril. E o Santa Clara conseguiu administrar muito mais a partida. Mas mesmo assim, é... acredito aí que para três cantos, e pela postura que eu acredito que o Estoril possa vir no segundo tempo, não é tão difícil assim ele conseguir basicamente metade dos cantos que ele conseguiu no primeiro tempo. Então, quando a gente pensa, ele teve seis escanteios, para ele ter só mais três, já pagando uma audiência interessante, pode ser sim uma boa aposta. Mas, como você disse, eu quero ver como que ele vai voltar aí no segundo tempo, porque se for para ele voltar, basicamente desistir da partida, ele não conseguir mais atacar, não conseguir fazer nenhuma criação, não conseguir chegar próximo da grande área, aí realmente a gente fica muito do fator sorte para tentar sair esse race nobre. Mas acredito que pode ser sim uma boa aposta que a gente pode se posicionar no mercado de uma maneira muito favorável, né? O mercado dá até uma subidinha agora, galera, 1.83. Acho que pode ser uma excelente aposta. E digo mais o Pulga... eu acho que esse race 9 pode ter até mais valor do que, por exemplo, logicamente a gente não tem odds ainda, mas pode ter mais valor do que um over limit, mesmo quando bateu uma odd. Pois voltando no ponto, a gente tem aí uma partida com uma leve tendência e até moderada, vamos colocar, com um cenário under. Já o 2,5 para mim era o limite do limite para me trabalhar. Então, logicamente, o cenário do, do jogo pode mudar muito a partida ficar muito corrida e eu até acabar pegando um upper limit ainda. Mas, a princípio, de acordo com os meus estudos. Eu não ultrapassaria do over 1,5, do over 1,75, e agora a gente já tem a linha né, acima do 2,5. Então, para mim, é, chega a ter um pouco mais de valor mercado de cantos do que mercado de gols. É, eu concordo é, muito. Eu acho que, esse principalmente, essa questão do race aí, eu acho bem interessante, porque tem a tendência né, do Storyu é, ir para cima para buscar o empate, tem a questão da odd bacana, se a gente for comparar ali. Tem pior né? A minutagem ali é muito boa e o padrão que a gente teve no primeiro tempo, né? E a questão do, do, do over, se a gente for observar, a gente ainda tem, né, um bom caminho aí para pegar um, um over limite Teoricamente, assim, então eu acho que esse a questão de escanteios vale a pena ficar de olho. É claro que a gente sempre passa aqui uma visão é, mais profissional, né? Que a gente quer realmente. ver. Ao desempenho da equipe, então eu acho muito bacana a gente observar esses primeiros minutos bem atento na questão do historial e torcer para não sair um canto também, né? Se sair um canto, acaba nesses primeiros minutos acaba atrapalhando. Mas eu acho que é uma, uma linha muito boa e desajustada que vale a pena a gente ficar de olho nesse segundo tempo, né? E tomara que continue esse jogo interessante aí que a gente teve no, no, no primeiro tempo. Tomara que se mantenha aí para o segundo e que a gente tenha mais 45 minutos de um bom futebol aí para a gente acompanhar. Análise completíssima de Carlos Pulga, de Fabinho, dois dos craques da nossa seleção, da seleção do Apostas FC, aqui nesse esquenta, né? Afinal de contas, semana que vem, domingão, começa a Copa do Mundo e você terá. A melhor cobertura da Copa do Catar para o apostador esportivo. Tá Feita uma cobertura específica para você, apostador esportivo? Então vem conosco, vem aqui no Apostas FC que você aterá por aqui. Vale a informação mais uma vez na audiência rotativa: a vitória do Santa Clara por 2 a 1 vai levando a equipe aos 13 pontos. O Santa Clara que vem de duas partidas é, sem vencer, mas está invicto a três jogos, né? porque tem dois empates e uma vitória nas, nas suas últimas três é, partidas. Vai indo para 13 pontos e vai se permanecer assim o resultado, vai passar a, a época da Copa aí respirando mais tranquilo, né? Porque o Famalicão tem 11 e o Gil Vicente tem 9. O Gil Vicente é o 16o, é o time que abre a zona de rebaixamento. Então, de 9 para 13, são aí é, 4 pontos, ou seja, dá uma, aquela respirada, né? Dá aquela respirada à equipe do Santa Clara. Por sua vez, o Estoril se permanecer com a derrota vai continuar com 16 pontos, é nesse momento o 12º colocado no Campeonato Português. A bola vai rolar já já, vai começar o segundo tempo, você está conosco aqui no YouTube do Apostas FC, na transmissão feita para o apostador esportivo, vem aí os 45 minutos finais de Santa Clara e Estoril. E fica aquela curiosidade que a gente comentou, inclusive no início da live, é, das Grandes Ligas, é, e aí dando, né, colocando Portugal entre, entre as Grandes Ligas, Mundiais, europeias, é o último jogo, né? É o último jogo antes da, da Copa do Mundo. Teremos duas alterações na equipe do Estoril, duas alterações na equipe do, do Estoril. Eu já vi aqui que o edison tá indo embora, o edison é um dos que deixou o gramado, é, portanto, vai vai ficando, é, no, ficou nos vestiários, né? O Ellison, atacante do Estoril, já já. Eu confirmo com, com tranquilidade as duas mexidas do técnico Nelson Veríssimo, o técnico da equipe do Estoril. A bola vai rolar para a segunda etapa. Nós vamos juntos por aqui. É a live do Apostas FC, trazendo para você Santa Clara e Estoril. Tem bola rolando lá em Portugal. Tem bola rolando aqui no YouTube do Apostas FC. Você vem comigo, você vem com. O Carlos Puga, você vem com o Fabinho, você vem com o time de craques do Apostas FC, vamos juntos para Santa Clara e Estoril. Erisson saiu para a entrada do Rodrigo Martins, Rodrigo Martins, portanto, é uma das novidades da equipe do, do Estoril, e o Silic saiu também para a entrada do Marques. Silic, autor do gol, saiu para a entrada do Marques, portanto, Rodrigo Martins e Marques, viu, Pulga? São as novidades da equipe do Estoril. É, então, tem que mexer, né? Eu sempre gosto quando o treinador. do time que tá perdendo. né? E se. Daqui é, algo. sente. É, daqui a pouquinho o Pulga retoma a conexão e já fala é, dessas duas alterações da equipe do, do Estoril. Comecinho do segundo tempo, posse de bola por aqui, da equipe do Santa Clara. Vamos juntos nesta, nesta segunda etapa. Abraço aqui ao Pedro, ao Victor, galerinha chegando e ligadinha conosco aqui no YouTube, na transmissão do Apostas FC, feita para você, apostador esportivo. Segundo tempo que promete gols, né, Fabinho? Afinal de contas, a gente tem um time que joga bem fora de casa, que é o Estoril, que deve ir para cima, e o Santa Clara vai ter espaços com certeza, né? A gente tem espaços aí e o historial já mostrou que muitas vezes aí nessa parte da defesa ele acaba cedendo alguns espaços para Santa Clara e com certeza ele pode aproveitar esses espaços para até ampliar mais a partida. Aí num 3 a 1, acredito que teremos um jogo ali interessante, movimentado mas vai depender muito como o Estoril vai entrar para a partida. Então, espero que ele entre muito bem e que demonstre um bom futebol para abrir oportunidade para a gente trabalhar, seja no mercado de gols ou no mercado de cantos, como a gente tinha comentado. Sei se a conexão com o Puga foi restabelecida, Puga, para que você fale das alterações da equipe do Estoril. Acho que eu troquei aqui, vamos ver se agora vai. É, então, eu gosto bastante quando o treinador muda nessa questão do, do intervalo aí, é, mostra que tem uma visão, né, e não gostou tanto da, da, do padrão do primeiro tempo. Não acho que o Estoril foi tão mal, mas é, muda, né? Muda o Erickson é um jogador mais de mais de área, aquele centroavantão mais forte, né? Não vem desempenhando ainda em Portugal um grande futebol e agora é observar, né? Ver ali como que, que a questão do Estoril para esse segundo tempo vale a pena ficar de olho na questão do, do cartão, né? Então é, do, do escanteio, desculpa. É, como a gente está de olho nesse Race 9 aí, o Estoril deve continuar buscando ataque, então vale a pena a gente ficar de olho aí nesse padrão para a gente buscar uma possível entrada. Né? Tentativa aqui do Estoril pela ponta direita, lançamento longo, é, buscava lá o Thiago Santos, a bola correu demais, saiu linha de fundo, linha de lado, digo, é apenas. Arremesso lateral para a equipe do Santa Clara fazer a cobrança. Três minutinhos, três minutinhos é o começo do segundo tempo. Você vai curtindo, vai compartilhando. Vamos juntos aqui no YouTube do Apostas FC, na transmissão com o nosso jeitão, com o jeito, com o selo, com o carimbo de qualidade do Apostas FC, a transmissão feita para você, Apostador Esportivo. Nesse clima de esquenta para a Copa do Mundo. A partir de domingo, a partir de domingo, a melhor cobertura para o apostador esportivo na Copa do Catar será. Aqui ó, tem endereço certo. YouTube do Apostas FC, a nossa seleção de craque está afiadíssima para esta Copa do Mundo que começa neste domingo. Né? Toca a bola a equipe do Santa Clara. Vem-se embora. Aqui pela ponta direita, Adriano Firmino. Ergueu a cabeça, coloca de lado com Sanhá. Sanhá tenta escapar da marcação, aperta ali para cima dele, ele faz o giro, toca de lado mais uma vez para o Bob se Fez o cruzamento, essa bola explode. No contrário, sai. Linha de lado. Arremesso é para a equipe do Santa Clara, que vence a partida pelo placar de 2 a 1. Um. Muito obrigado a você pela presença, muito obrigado pela conexão. Arremesso para a equipe. Do Santa Clara, Gabriel Silva vem para a cobrança, levantou lá dentro da grande área. Esta bola fica viva. O time do Santa Clara briga por ela, mas nada está valendo, né? Já falta marcada ali na jogada, posse de bola defensiva para o time do Estoril. Girando o mercado, atualizando o mercado neste comecinho de segundo tempo. A linha do handicap asiático tá no zero, hein, Fabinho? Handicap Asiático zero, empate anula a partir de agora, evidentemente, né? não em relação ao jogo todo, é, Santa Clara pagando 1.92, Santa Clara chegando, chute para o gol, a defesa, a defesa do Daniel Figueira, deu bobeira ali a zaga do Estoril, a bola sobrou para o Bruno Almeida, ele engatilhou, mandou de fora da área, o Daniel Figueira fez a defesa, mandou pela linha de fundo a escanteio, já já o Fabinho fala então, sobre o mercado, handicap zero do Santa Clara, handicap zero do Estoril é a linha que o mercado nos oferece nesse momento, é, e escanteio para a equipe do Santa Clara que vem, vem com busca do seu terceiro gol, hein? Começa, melhor este, este segundo tempo o time da casa. Kennedy de Boteng os dois zagueiros os grandalhões já estão lá na área, aliás, foi numa dessa que o Tassano acabou conseguindo o primeiro gol, o gol de empate do Santa Clara. Escanteio cobrado, olha o Tassano aí pintou a cabeçada, defendeu o goleiro tira de lá, tira de lá, o Daniel Figueira, recuperação mais uma vez, é do próprio Taçano abre a jogada por aqui com o Gabriel Silva, vai invadir lá a grande área, aí a bola escapuliu dele, saiu linha de lado, arremesso para a equipe do Estoril. Linha do handicap no zero, conta para gente, Fabinho. Isso mesmo, linha do handicap zero, aí o DLB, mas logicamente considerando o placar de 2 a 1 um para o Santa Clara, pagando 1.87 nesse momento para o Santa Clara, o time da casa, e para o visitante, que é o Estoril, pagando 1,97. A gente tem uma diferença, então, apenas de 10 ticks, e que realmente esse mercado vai ser difícil de trabalhar nesse segundo tempo. Pois estamos vendo algumas possibilidades ali do Santa Clara, onde o Historio deixa alguns espaços, e a gente não viu ainda o um comportamento muito bom do Historio, mas eu ainda acredito sim que nesse segundo tempo ele vai conseguir apresentar o seu futebol como apresentou ali no início, né? ele começou muito bem e conseguiu ali demonstrar até um momento de um certo padrão no Lei Santa Clara. Nem digo um, um padrão ali de Beck, pois logicamente não era o suficiente, mas para um certo padrão de lei no Santa Clara, e talvez esse momento se repita nesse segundo tempo. Tiago Santos chegando aqui pelo time do Estoril, pintou levantamento lá dentro da grande área, tentativa de cabeceio do e Deixa eu pintar, deixa eu tentar entender aqui se houve o desvio ou não, fica se lamentando lá o India. Houve sim, né? Houve sim o desvio lá do Sanhar, portanto, é escanteio. É escanteio para a equipe do Estoril. É mais um escanteio na partida, é o sétimo do Estoril no jogo, hein? É o sétimo escanteio, já cobrado. Levantamento lá na grande área, afasta a zaga da equipe do Santa Clara. Comecinho do segundo tempo com o Santa Clara mais em cima, apesar desse escanteio, hein, Pulga? É, então, Santa Clara tá tendo algumas boas chances. O historial ainda não se encontrou muito, né? Eu estava até namorando esse mercado de Race 9 e achou, né? Esse canto aí meio que achado e acabou baixando na Odd, que estava bem bacana. Então agora é observar novamente, esperar essa valorização da Odd desse race 9 aí e ver se o Estoril melhora aí e tem um, um padrão igual aquele que a gente terminou que terminou o primeiro tempo né então nesse primeiro nesse começo aí de, de segundo tempo o Santa Clara é sendo um pouquinho mais perigoso né nas chegadas do que o Estoril é a gente comentava sobre esse race Nova no intervalo estava 1,80 e a odd naquele momento é, com esse escanteio marcado aqui, obtido né, pela equipe do, do Estoril, já caiu para 1,40. Race Nova Estoril, agora 1,40. Mas se quiser ir no Race Nova de Santa Clara, você pode também, viu, Fabinho? Está odd 101. <laughs> odd 101, Race Nova de Santa Clara, viu, Fabinho? Rapaz, uma odd dessa a gente vai acertar, ou pelo menos vai querer. Eu vou buscar uma odd altinha lá na Copa, hein? Por isso que eu deixo aí o convite para a galera acompanhar todas as nossas lives. Que Copa do Mundo a gente sabe que bate aí várias oportunidades no mercado. E quem sabe a gente não pega uma oddzinha sem. Mas realmente, oh. né, uma, uma odd bem difícil de acertar e uma probabilidade muito, muito difícil. Esturio né? está tá com 7. Está a dois escanteios aí para chegar no 9. E o Santa Clara tá com apenas dois, então tem um bom caminho aí para chegar nesse nove. Mas eu lembro, Gaspa, que a gente fez uma Live, a gente não chegou a mandar essa entrada, mas a gente comentou com a galera. E eu lembro que o time que tava com essa odd de 50, 100, ele chegou até, por exemplo, aqui o Race 9, ele chegou até o Race Oito, e aí no nove. O outro foi lá e tropeçou. Então quem pegou essa super odd deve ter ficado numa raiva. Mas acredito que hoje não vai acontecer isso não. Embora o Santa Clara tá chegando aí mais vezes. É, e ganhou mais um escanteio, tá? Mais atualiza aí, tá? Mais um escanteio para o Santa Clara. Mais um escanteio para o Santa Clara. É aquela odd que era 100 já caiu para 51. <laughs> O mercado ele vai se adequando, evidentemente, né? Assim que saiu o escanteio para o Santa Clara, é o terceiro do Santa Clara na partida, o Race 9 do Santa Clara, que era 100, caiu para 51. Claro que não é uma recomendação de aposta longe disso, mas você vai entendendo também, junto com a gente aqui, como funciona o mercado, né? As nuances do mercado. Chegando por aqui, o Santa Clara, levantamento lá na grande área, o Grandalhão tá na bola por ali, Matheus Babi, ele acabou se atrapalhando, fica a posse de bola com a defensiva da equipe do Estorio. Ó, Deixa eu responder aqui o Wilson Silva, ele fala que o senhor vai né, a parceria do Aposta FC com a de Bob Wilson, é, dá uma olhadinha no formulário, o formulário tá no, tá no link, no chat aqui, na mensagem fixada o nosso Nightbot, acabou de mandar inclusive aí, o Nightbot mandou agora, às 18h31 esse link do formulário, lá tem toda a explicação detalhada, tá passo a passo, tudo que você tem que fazer para receber esses 50 para receber 100, na verdade, né, é que líquido acaba sendo 50 do, do Aposta FC mas você vai receber um pix de 100 reais abraço pro Leleco Barbeiro Tava sumido, hein, Leleco? O Leleco Barbeiro tá lá em Portugal, acompanhando a live da Pós-FC. Chegou o Campeonato Português, ele colou por aqui. Valeu, Leleco, um abraço. Obrigado pela audiência, obrigado pela conexão. Ó. Entre essas e outras, já temos 10, 11 agora. 11 minutos do segundo tempo, o jogo é agradável, o jogo é gostoso. Aqui, Santa Clara 2, Estoril 1, é pelo Campeonato Português. O time do Estoril tenta sair jogando, perde o jogo, precisa... Buscar esse empate, tem a marcação alta do Santa Clara aqui no campo de ataque e a falta cometida. Chegou empurrando ali o Tassana, chegou puxando ali o adversário. A falta está marcada, é para a equipe do Estoril no seu campo de defesa. 11 minutos é o segundo tempo, você vai chegando. Vai se sentindo em casa, vai utilizando o chat para a gente bater esse papo gostoso sobre futebol, sobre apostas esportivas e nós vamos juntos, juntos, juntos aqui na transmissão do Apostas FC. É a transmissão feita para você, apostador esportivo. Falta para a equipe do Estoril. Já batida, agora Santa Clara recua, não, não sobe mais a marcação. Permite que a equipe do Estoril toque essa bola no seu campo de defesa. Vamos juntos por aqui. O time do Estoril segue trabalhando essa bola, segue sem espaços, né? Segue tentando encontrar um espaço. Lançamento longo lá para frente na grande área. Sai do gol o goleiro Gabriel Batista para ficar com ela. Odisse Silva pergunta: quantos cartões no jogo? Dois, viu, Odisse? Dois. É, um para o Silic, jogador do Estoril, que já foi embora, já deixou o campo. E um para o Gabriel Silva, jogador da equipe do Santa Clara. Lembrando que a média. Do, deste árbitro do, do André Felipe Domingues é 5,6, mas não me parece, né, Pulga? claro que tudo pode mudar de repente, mas não me parece até agora um jogo para muitos cartões, né? A gente tem ali um jogo é, é, de poucas faltas, de poucos lances mais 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 viris. É, então tá meio tá, por mais que seja o um jogo movimentado aí, a questão de falta mais pesada não teve, né? Até o cartão ali do Gabriel Silva no primeiro tempo foi um uma discussão ali, enfim, então é lógico, né? A gente pode, a gente já viu vários jogos ali que do nada o juiz sai distribuindo o cartão e até a questão do calor do jogo, né, na reta final pode ser interessante, né? Tem a questão da alta média do, do árbitro, né? Mas por enquanto nada, né? Nada aqui chama atenção. Não é aquele jogo com entradas fortes, aquela é, pegando fogo, né? Mas vamos observar, né? Vale a pena ficar de olho aí porque quando o jogo chega na reta final às vezes o couro come ali e o juiz sai distribuindo o cartão. Nesse momento atualizando para você o mercado, a vitória do Santa Clara está pagando 1.30, o Santa Clara tá vencendo o jogo, vencendo por 2 a 1. 1.30 é a odd para a vitória do Santa Clara. 4.33 é a odd do empate. 15 é a odd da virada da vitória do Estoril, que é o dupla chance. Ah, olha aí, ó. empate ou estoril? 3,40. Empate ou Santa Clara? Apenas 1,03. E quem é que vai fazer o quarto gol, hein? Santa Clara, odd 2,87 para fazer o próximo gol. Estoril, odd 2,87 também, Fabinho. E até aqui a pergunta do Alain Araújo: será que sai um quarto gol e para quem? Nem o mercado sabe, né? Porque o mercado está dando exatamente a mesma odd para as duas equipes fazerem o quarto gol. Pois é, o mercado está bem equilibrado, já que o time que estava com uma odd um pouco mais baixa, que era o favorito, que é o Santa Clara, já consegue fazer esse golzinho, já tem a vantagem. Então o mercado fica aí um pouco indeciso em quem ele acaba pesando aí para o quarto gol. E a gente também tem um cenário um pouco difícil, né? O Santa Clara, embora ele esteja jogando um pouco melhor nesse segundo tempo, não tem o real domínio de todas as ações e consegue chegar a cada minuto apresentando um perigo demonstrando que vai fazer esse terceiro gol desse segundo tempo até o momento né? estamos com quase 60 minutos tivemos uma chegada um pouco mais perigosa ali do Santa Clara tirando isso o jogo para mim nessa segunda etapa tá bem tranquilo então realmente temos um cenário um pouco difícil, onde eu até classifico, até o momento desse segundo tempo, é, voltado mais para o under. Não trabalharia a nada a favor de gols, por enquanto, pois acredito que o jogo vai ficar um pouco parado nesses próximos minutos. Logicamente, com 5, 10 minutos, esse cenário pode mudar, o historial começar a pressionar em busca do empate, ou até o Santa Clara querendo aí ampliar o seu placar. É, e, e até dentro disso, né? O, o mercado também, o mercado vai vai de encontro aí é o que o Fabinho está dizendo. Deixa eu só acompanhar por aqui, você tá aqui do Santa Clara, invasão na grande área, a bola foi espirrada, saiu linha de fundo, arbitragem, não sei se marca aqui impedimento, é, é escanteio ou tiro de meta. Vamos ficar, vamos acompanhar aqui qual foi a marcação de campo da, da arbitragem. Eu vou falar enquanto isso do mercado, né? Porque o mercado está tá, tá dando áudio de 2,37%. Para não ter o quarto gol. É, é mais baixa a odd para não ter o quarto gol do que para qualquer uma das equipes fazer o quarto gol. Ou seja, o mercado também está classificando o jogo aqui como under. Ele marcou o escanteio. <laughs> é escanteio para Santa Clara. Levantamento, lá na grande área, pintou a cabeçada do Kennedy Boatengue para fora do gol. É tiro de meta. Ô Puga, eu falei brincando a história do Race 9, Santa Clara, odd 101 e tal. É, a, agora já, já foram quatro escanteios para Santa Clara. A equipe do Estoril segue com sete. E o Race 9, que era 101, caiu para 34, viu, Pulga? Já o Race 9 do Estoril, que estava 1,3, subiu para 1,61, Pulga. Nossa, acertar uma odd de 100, 101 é um negócio absurdo, né? É, eu ainda nunca tive essa, essa, essa glória, né? Eu já acertei uma 27, uma O de 27. Mas é assim, né? Às vezes a gente brinca assim. Mas é, a gente, como tem um olhar mais profissional da coisa, a gente fica meio que assim, só olhando o cenário mais provável, né? E aí, às vezes, até um, um cara que não é tão profissional assim acerta umas odds, porque ele pensa fora da caixa, né? Nessas teoricamente loucuras, né? E aí acerta uma big odd dessa, mas já pensou se, a, se essa, esse, esse Reis 9 Santa Clara bate? Que loucura é essa? Mas vamos ficar de olho, hein? Ia ser bacana. Ainda é improvável, né? Ainda é improvável, mas enfim, né? É, tá tá menos, menos improvável agora do que era até algum tempo atrás, quando a gente fez a, a brincadeira aqui vem tocando bola a equipe do Estoril no seu campo de ataque, vai pintar o levantamento lá perto da grande área, afasta a zaga recuperação ainda é do Estoril com o Thiago Araújo aqui pela esquerda, escapou da marcação vai bater pro gol, esta bola é desviada briga por ela ali, o Rodrigo Martins chega por ali, o Tassano para fazer o corte, afastar, tirar o perigo pelo time do Santa Clara que tenta ligar o contra-ataque em velocidade bola aqui é pela ponta esquerda vai trabalhando o Santa Clara com Quintilha, Quintilha colocou na frente recebeu de volta, esta bola chega também aqui, até o Bruno Almeida. 18 minutos. Bruno Almeida é derrubado. O jogo está parado. É falta para a equipe do Santa Clara fazer a cobrança. Estamos no YouTube do Apostas FC, estamos em Santa Clara e Estoril. É a 13 terceira rodada. Do campeonato português, você vem comigo, você vem com o Carlos Pulga, você vem com o Fabinho, vamos juntos, vamos juntos por aqui nesta transmissão feita para você, apostador esportivo. É, o Leleco já pegou a de alta, hein, Leleco? Boa, bom, bom demais, bom demais. Falta aqui para a equipe do Santa Clara, vai pintar o levantamento lá na grande área. quem tira nela, levantou lá na marca do pênalti, pintou o cabeceio, era o Kennedy Boatengue. Kennedy Boateng cabeceou, o Daniel Figueira pegou, mas não é a primeira nem a segunda vez, hein? O Pulga aqui aparece lá o zagueiro do Santa Clara, Grandaléu, camisa número 4, Kennedy Boateng, vai bem demais pelo alto, hein? Também no sistema ofensivo. É, ele tá ganhando todas, né, ali na frente e o Santa Clara tá levando melhor, né, nessas bolas paradas aí, tá controlando bem esse segundo tempo, né? Não tá não tá passando nenhum susto tá tendo boa chance até a questão do escanteio está tendo ali a gente brinca mas está tendo também então assim é, tá controlando bem o jogo sem passar sustos e o, o tempo está tá levando bem né o Estoril está com dificuldades né principalmente não tá encontrando ali é, sabendo conectar bem o, o meio de campo para o ataque está um jogo meio picado né então é, por enquanto sem grandes sustos para o Santa Clara nessa até aqui nesse segundo tempo né. E, e, e nessa o pulga já ajuda a responder, né, Fabinho? Aqui é o Pedro que pergunta: como é que tá o jogo, hein? Aprovável é sair gols? É, até agora, nenhuma grande chance, assim, né, Fabinho, no segundo tempo. É, pois é, a gente só teve uma chance um pouco mais clara, vamos colocar assim, nesse segundo tempo, que foi ali do Santa Clara, mas o jogo, para mim, resumindo aí nessa segunda etapa, sem padrão nenhum para gols. tá bem. Trun não vou colocar truncada, a gente tem de fato um certo volume, mas nada para ocorrência ali de gols, né? a gente não está tendo finalizações, chegadas perigosas, e onde que eu até disse, esse segundo tempo vai demandar muito do comportamento do Storil para se tornar uma partida over ou não. A gente não está vendo o um Storil melhor, ele até tenta uma hora ou outra, mas nada muito significativo, e com isso a, o cenário ali para Gols acaba assumindo. Então, Realmente temos um cenário um pouco mais under nesse segundo tempo e não faria nada a respeito de gols, pois está bem longe pelo menos se manter dessa forma a partida está bem longe de conseguir sair um gol. Pintou mais um cartão na, na, amarelo na partida, é o terceiro do jogo, Adriano Firmino, volante do Santa Clara, foi amarelado. Aqui o time do Estoril tem a posse de bola. Abertura aqui pela ponta direita, vence embora a equipe visitante. Bola tocada aqui para o Maxer. Era o Lori Rentes, na verdade. O Lorentes tentou, tenta, tentou a, a jogada lá na frente. Ela foi desviada pelo Tassano, saiu linha de lado. Arremesso para a equipe do Estoril fazer a cobrança. Já já vem aí a primeira alteração no Santa Clara? Vai mexer o Mário Silva, técnico do, do Santa Clara, mexe pela primeira vez. Tá indo embora o Adriano Firmino, né? Aliás, é o Ricardinho. Não, o Ricardinho foi lá, só. O Ricardinho foi lá só para me trollar. Ele foi lá, cumprimentou o jogador que vai entrar, mas quem está indo embora para verdade, na verdade, é o Adriano Firmino. Adriano Firmino está indo, tá deixando o gramado e faz todo sentido, né? Ele acabou de tomar ali um cartão amarelo, é volante, enfim, é, faz todo sentido que ele que ele deixe o campo. E o Carvalho, é, Anderson Carvalho, está no jogo. Anderson Carvalho veio para o jogo, dá também aquela aquela fortalecida na retaguarda, né? O, o Puga, o, o Mário Silva, tira o volante, que já tem cartão amarelo. É, então, e também dá aquele gás novo, né? A, a questão do cartão é importante, porque por mais que o jogo não esteja. É, naquela pegada forte, às vezes pode pegar um contra-ataque ali, acabar matando o jogo e precisar de uma expulsão ali. Então é bom é, a questão do cartão e também dar um gás novo no meio de campo. O Anderson Carvalho aí ele é da base do Santos. Eu estava olhando aqui, jogou bastante tempo no Santos e já está desde 2014 é, fora do Brasil aí em Portugal, jogou no Boa Vista. Enfim, então é um jogador que já tem a sua experiência aí e vai dar uma cadenciada mais no jogo. O Pedro pergunta, amanhã vocês vão fazer live? Vou começar a apostar com vocês. Amanhã não, Pedro. Amanhã é feriado, né? Amanhã, amanhã a gente tá. Amanhã a gente tá tranquilão, porque amanhã vai ser dia de recarregar as baterias. Eu vou, eu vou contar já já para você, viu, Pedro? A chegada por aqui da equipe do Santa Clara, lá pelo lado direito, campo de ataque, Sanhar na bola, rolou aqui do Lando com o Bob Sim. Bob Sim bateu pro gol a defesa do goleiro Daniel Figueira. Seguinte, Pedro. Amanhã a ordem do RH é a seguinte, ó, todo mundo. Recarregando as baterias, sabe quando o celular tá, tá acabando a bateria ali? Que ele começa até a apitar a, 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 a luz do visor começa a ficar mais fraca assim. Você não consegue enxergar direito. Então, então, aí você coloca na tomada, deixa um tempo ali, ele bomba de energia, né? Amanhã a ordem é para que toda a equipe recarregue as baterias, porque vão precisar da bateria cheia, 100% carregada para toda a cobertura da Copa do Mundo. Então amanhã a gente dá aquela folguinha, aquele dá, dá aquele tempinho e depois meu amigo vamos daqui até o final da Copa do Mundo, simbora diariamente com toda a cobertura da Copa do Mundo para você, claro né Pedro? Você vai estar tá conosco, é o nosso convidado especial. Chega por aqui equipe. Do, do Estoril Araújo lá dentro da grande área foi desarmado. Posse de bola ainda é do Estoril na cobrança do arremesso lateral. O próprio Tiago Araújo vem para a bola, cobra, colocou para trás, pintou o levantamento na grande área, sobe por ali o Bob Sim para fazer o corte. Recuperação é do Santa Clara. Tentativa de contra-ataque: são três do Santa Clara, três do Estoril contra dois do Santa Clara, que cede o arremesso lateral. Apenas posse de bola para a defensiva da equipe do Estoril. E entre essas e outras, Fabinho, a gente já passou da metade do segundo tempo, né? É, papo vai, papo vem, 24 minutos, né? 69 no agregado, o tempo vai passando o Santa Clara vai sustentando a vantagem. Pois é, o tempo vai passando, só que infelizmente sem grandes emoções, né, Gato? Eu queria ter aí um segundo tempo bem movimentado onde o Estoril pudesse sair em busca desse gol e apresentar um futebol até interessante como foi ali no início do primeiro tempo mas infelizmente tamo, estamos tendo um jogo bem fraco tecnicamente onde a Santa Clara como eu disse consegue até controlar muitas vezes um pouco mais a partida só que sem grandes possibilidades de gol né logicamente pode acabar saindo um gol Espírita vai você que saiu agora, que saiu exatamente agora, mas não valeu, mas não valeu. Ah, pode comemorar porque valeu sim, Babi, valeu sim, Babi. Ele deu aquela refugada na comemoração, olhou para o árbitro e o gol tá validado. É gol, é gol, é gol, é gol, é gol, é gol do Santa Clara. Quando o Fabinho anunciava, olha, pode pintar um gol espírita e pintou. Levantamento na grande área e as águas do estoril de novo, hein? E a zaga do Estoril de novo. A TV vai buscar ali a imagem do, do Daniel Figueira, o goleiro do Estoril. É Daniel. Não deu para você e nem para sua zaga, hein? E a gente comentava agora há pouco, né, Pulga? Este Boateng, o Keno de Boateng, ele é grandalhão. Ele é bom demais pelo alto. Aproveitou a cobrança da falta lá no segundo pau, meteu a cabeça na bola no contrapé do Daniel Figueira. É gol do Santa Clara. Kennedy de Boateng vai para a rede para ampliar a vantagem. Agora 3 a 1 Santa Clara. É, e mostra a facilidade que o Santa Clara estava tendo, né, já em algumas bolas na, na bola aérea, né, ali na bola parada, estava ganhando todas do estoril. E agora um gol aí para, teoricamente, sacramentar né, o, o jogo aí. A gente vinha comentando da questão da bola parada, da facilidade, a questão também o Santa Clara fazendo um segundo tempo mais tranquilo ali, sem grandes sustos. E é, eu fiquei, eu achei, esperava um pouco. Um que mais do estoril, né? Me decepcionou aí é, no segundo tempo. Eu esperava mais, mas né, que encontrou essa dificuldade. e Agora leva o terceiro gol nessa reta final aí e acaba se complicando no jogo, né? É, exatamente. E eu tô dando uma olhadinha aqui, Fabinho. A gente falava também sobre essa fragilidade da defesa do estoril, né? É o 18 gol que o estoril sofre, marcou só 14, já contando, né? Os, os gols do jogo de hoje, ou seja, tem menos 4 de saldo. E, e só como um efeito de comparação aqui, ó, até, até o sétimo colocado, ninguém tomou mais de 18 gols. É, aí vem o Arouca que é o oitavo tomou 19, o Estoril tomou 18. Ou seja, é muito claro. Para você ficar na frente no Campeonato Português, ficar nas primeiras colocações, assim como na, praticamente todas as ligas, é necessário uma defesa forte. É tomar pelo menos menos de 18 gols nessas rodadas iniciais. Não foi isso e não é isso que acontece com o Estoril, Fabinho. Não foi isso, né? E refletiu bastante hoje no jogo, né? A gente teve o primeiro golzinho ali do Santa Clara, que foi de um erro ali de marcação do Estoril. E novamente mais um gol, né? Que foi de uma bola parada, que poderia ter se defendido um pouco melhor, mas não conseguiu fazer um bom trabalho. E leva, né? Acaba refletindo aí mais um golzinho para o Santa Clara. E realmente tivemos um baixo aproveitamento no, no jogo como um todo. O Estoril começou até bem. Ali no seu início, como a gente tinha destacado, conseguiu fazer o seu golzinho, realmente estava visível a forma que ele estava em campo, e um pouco melhor. Só que os detalhes é o que faz a diferença quando a gente vai começando a contabilizar tudo, né? Uma defesa sólida, um ataque muito bom. Conseguir controlar a partida é, na sua maioria, e o Estoril não conseguiu fazer isso. Santa Clara aproveitou melhores as oportunidades e conseguiu fazer esse 3 a 1 até o momento. Falta para a equipe do Estoril vai pintar a batida direto para o gol nada levantamento na grande área pintou o cabeceio aqui era do Marques a bola foi afastada pela zaga do Santa Clara o Estoril insiste aqui pela ponta direita vital trabalha nessa bola coloca de lado Tiago Santos briga por ela vem se embora Tiago Araújo também tá por ali chega antes a zaga do Santa Clara para fazer o corte agora agora o Estoril tenta buscar este segundo gol para pelo menos diminuir o placar tem impedimento marcado na jogada estava impedido ali o Tiago Araújo portanto posse de bola da equipe do Santa Clara, o Johnny Ribeiro, o Marcos César Silva, a Tipo foi pro Brejo, não, não vai rolar, né, Marcão? Johnny Ribeiro, peguei esse gol do Santa Clara, arriscado. Quando fiz a entrada, fiquei com o um pé atrás, né? O Leleco pergunta do, do Race 9, né? O, de novo a história do Race 9 do, do Estoril, até porque agora as odds se mexeram, Fabinho. A gente tá no Race 9 do Estoril agora com a odd 2.37. É, e o Race 9 de Santa Clara volta lá ao, ao 101 que a gente brincava. Pois é, né? As odds dão uma modificada e a gente tem, né, um ponto que a gente destacou ali no intervalo, né? Eu e o Carlos Pulga a respeito de parecia que estava muito próximo o historial desse Race 9 e logicamente ele ainda pode bater o jogo não terminou. A gente tem um tempo ainda legal de partida, só que iria depender muito de como ele ia entrar nesse segundo tempo. A gente não descartou dele entrar muito mal nesse segundo tempo e não conseguir fazer nenhuma chegada interessante, não conseguir atacar, e com isso, logicamente, os escanteios não tem como acontecer se ele não chega próximo ali da grande área. Então, realmente, o Estoril teve uma dificuldade muito grande e o que parecia estar muito perto, que era apenas três cantos em 45 minutos mais os acréscimos, vai se tornando algo muito longe, já que o Estoril não consegue fazer um bom jogo e nem chegar próximo ali do gol para tentar até sair esses escanteios, nem que for na marra. Olha, Tagawa, Rodrigo Valente e Andrezinho, Tagawa, Rodrigo Valente e Andrezinho são novidades na equipe do Santa Clara, assim que faz o, o terceiro gol, o técnico Mário Silva para o jogo e, e mexe na equipe, Tagawa no lugar do Matheus Babi, o Valente no lugar do Gabriel Silva e o Andrezinho no lugar do Bob Sim, mexe por atacante, o Mário Silva, viu Pulga? É, agora tá dando aquela questão, aquele gás novo aí no, no final do jogo, aí nessa reta final, tirando alguns jogadores que já estão mais cansados, né, e, e tentar é, manter o nível de exibição nessa reta final. Né? Só aproveitando o gancho do Fabinho aí, e até bom para a gente né, comentar um pouquinho: é, há muita gente, muito esse falado sobre longo prazo nas apostas esportivas e essa, essa visão de mercado assim é um belo exemplo, né? É, o Race 9 tinha padrão tal, mas a gente sempre gosta de ter é, certeza ali do que a gente vai fazer o nosso investimento, né? A gente não está aqui para brincar ou algo assim do tipo. Então, a gente é, tinha uma boa leitura, só que a gente estava esperando ver se o, o time tava, ia mostrar para gente no segundo tempo, né? Então, assim, é, acho que infelizmente o Estoril não mostrou em campo nesse segundo tempo ali o que a gente esperava e a gente acabou ficando de fora do mercado. Mas é sempre bom ter essa visão. Toda entrada que você fizer assim, você imagina um cenário além de um jogo só, né? A observar ali, será que essa entrada em 10, 15, 20 vezes ali seria é, interessante? A gente teria um valor assim, então é sempre bom ter essa visão ampla no mercado de investimento aqui, como as apostas. E é muito legal esta, esta sua colocação, Pulga, Até porque assim, não é que você e o Fabinho, enfim, profissionais do ramo estavam esperando a certeza do green, não, eu, até porque isso não existe, né, mas estavam esperando a, a certeza de um, de um padrão, né, a certeza de uma entrada confortável para você falar, olha, dando green ou dando red está tudo certo, porque eu sei que eu fiz a coisa certa por aqui, né, Puga? É exatamente isso. É o que eu sempre brinco aqui nas lives, né? Que eu, é, eu considero assim muito como parecido com uma pescaria. A gente está aqui com a vara assim esperando uma oportunidade para pescar, né? E tinha uma, uma um padrão muito bacana, tá? É, no, principalmente naquela reta final do primeiro tempo. Só que por se tratar de uma equipe ali de um baixo nível técnico, né? Como a gente tinha comentado anteriormente, a gente precisa ter essa confirmação. No live, né? Então é interessante não só nisso, daqui é apenas um exemplo, mas em todas as apostas aí que a galera for fazer assim, às vezes é um pequeno detalhe que está atrapalhando uma lucratividade. Então é sempre bom ter essa visão porque longo prazo é uma palavra que está sendo muito usada dentro das apostas e às vezes acaba perdendo sentido, né? E, e toda a aposta que você fizer assim observa independente de green ou red, né? O green vai existir, o red vai existir, como você disse, mas o importante é você entender que sempre está dentro do mercado, dentro de uma aposta de valor ali, uma aposta interessante, uma situação é, importante ali no mercado para a gente é, ter uma, uma vantagem, né, em relação ao mercado. Olha, nós temos 20, é, 33 minutos agora, 33 minutos, 78 no agregado. O jogo está praticamente resolvido, né? Claro que a gente segue acompanhando aqui todos os passos de Santa Clara e Estoril, todos os passos do mercado, mas aproveitar esse momento também, né, para que a gente possa falar um pouco mais de apostas esportivas, as que, da questão é técnica das apostas. Você fica à vontade aí também para mandar a sua dúvida no chat quando, quando o jogo está tá nessa, nessa situação de um pouquinho mais. É, de previsibilidade, de estar tá resolvido, a gente abre também este caminho, abre também esse espaço para que a gente possa bater esse papo aqui nas nossas lives. Agora o Santa Clara ganhou uma falta perigosa, é, ganhou uma falta perigosa aqui no campo de, de ataque. Vou acompanhar essa falta e eu vou abrir a fila aqui, tá? Eu vou abrir a fila depois da foto. Eu tenho a primeira pergunta pro o Fabinho. O Johnny Ribeiro já é o segundo da fila, tá? Já está anotado aqui sua pergunta também, viu, Johnny? Deixa eu só acompanhar essa falta aqui para a equipe do, do Santa Clara. O Estourinho vai mexer já já, vai tentar alguma coisa ainda. O técnico Nelson Veríssimo vai fazer mais duas alterações. Caminhamos para a reta final do jogo. 34 minutos e meio do segundo tempo, 79 minutos e meio do agregado. Falta para o Santa Clara. Pintou levantamento. O Bruno Almeida lá na grande área. Essa bola é espirrada. Pintou arremate para o gol ao desvio. Escanteio. Escanteio mais um para o Santa Clara. Escanteio mais um para o Santa Clara, por curiosidade. Vou olhar aqui o Reis. Vou olhar aqui a ódio do Reis neste momento. É, já caiu para 67. Era 101 de novo, depois do gol do terceiro. Caiu para 67. É o quinto escanteio de Santa Clara contra a sétima da equipe do Estoril. Santa Clara segue trabalhando essa bola, escanteio cobrado curto. Agora sim, o levantamento lá dentro da grande área afasta aqui a zaga da equipe do, do Estoril. Vou abrir a fila aqui então, Fabinho. O, o Pulga falava sobre essa questão do longo prazo, deu ali um ensinamento muito legal né, para a gente em relação a isso. Mas muita gente pergunta, né, Fabinho? Afinal de contas, o que é o tal do longo prazo? É um mês e meio, dois meses e 45 dias. Como é que a gente pode considerar esse tal do longo prazo, hein, Fabinho? Quando sai mais um escanteio para o Santa Clara. Diga lá, Fabinho. É, a respeito do longo prazo, ele pode ser muitas vezes um pouco é, subjetivo, né? O que pode significar um pouco mais para um ou para outros. Mas a gente tem que ter a ciência que investimento dos longos prazos... Ele principalmente não deve ser visto como, por exemplo, há um mês, há dois meses, há três meses. E sim, por exemplo, quando você trabalha ali numa, numa competição, vamos supor o um brasileirão, longo prazo, muitas vezes pode ser visto durante aquela competição. Quando você tem um método específico, por exemplo, no brasileirão, de trabalhar o mercado de ambas marcas, pode ser considerado ali todo o processo. Todas as rodadas que tem ali no campeonato. Então, quando a gente diz longo prazo, muitas vezes pode ser visto dessa forma, quando você pega a competição por completo, e quando a gente olha por fora das competições, só para o lado do investimento, pelo menos para mim, um longo prazo para você validar um método, por exemplo, que também a gente fala do longo prazo na validação do método, é pelo menos ali por volta de seis meses. Logicamente, esse longo prazo ele pode se estender muito mais, pois algumas pessoas veem o longo prazo como um investimento esportivo em menos tempo, como por exemplo seis meses. Mas eu já vi pessoas com mentalidade de longo prazo colocar as apostas esportivas como realmente longo prazo três anos. Então, por isso que eu disse, pode variar de acordo com a personalidade ou com o perfil do investidor. Então, muitas vezes pode significar. Ali um tempo menor e muitas vezes pode significar um tempo maior. Assim como nos investimentos fora das apostas. Se você parar para procurar investimentos de longo prazo em alguma plataforma, você vai ver que vai ter opções de seis meses e opções de cinco anos, por exemplo. E ambas são consideradas longo prazo. Mas para mim, nas apostas, pelo menos um ponto de partida, longo prazo, pode colocar aí seis meses, tanto na parte de metodologia, para você fazer uma validação e para você também entender como funciona aquele método, e também para você acompanhar algum profissional, né, então não observe apenas um mês e classifique aquele profissional como bom ou ruim. Perfeita a explicação do Fabinho, você vai acompanhando tudo sobre o mercado das apostas esportivas aqui na live do Apostas FC, e olha, agora tem uma confusão no campo, nós temos 83 minutos, faltando 7 fora o agregado. O que o Kennedy Boateng, tomou o cartão amarelo, deu uma chegada um pouco mais forte por lá. O jogo está parado, falta para a equipe do, do Estoril. É, antes disso, tivemos duas alterações no Estoril. O Delos e o Tavares vieram para o jogo nos lugares dos dois Tiagos, né? O Tiago Golveia e do Tiago Araújo, ambos que, que deixaram ali o gramado. Reta final de jogo: 38 minutos, 38, 83. No agregado, 38 no segundo tempo, o jogo está parado, O Benquimol é, está o Delus é o, é o Benquimon, né? Tá ali caído no, no, no gramado, jogador da equipe do Estoril. O, o Puga, para você, a pergunta vem do Johnny Ribeiro. <laughs> quero, ver, quero ver responder essa. Pulga hoje. Tem algum jogo além que vale a pena acompanhar? Além aqui de Santa Clara e Estoril? E aí, Pulga? É então, eu acho que não, né? Um jogo interessante. A gente pode caçar aí no submundo, do submundo, do submundo do futebol. Mas aí eu linko já com outro ponto interessante que você abordou anteriormente. Eu acho que a Copa do Mundo vai, vai ser um campeonato assim com vários jogos, principalmente essa primeira fase em sequência, né? Que vai exigir bastante é, descanso do apostador. Então, eu acho que às vezes é bom a gente desligar um pouco, tirar é, um, um tempinho ali é, para dar uma descansada, aliviar a cabeça, porque a gente vem nessa batida assim quase todo dia, toda hora assistindo o jogo e, e a gente vai pegar um torneio muito grande e que é, é difícil, né? Um campeonato quanto maior, o campeonato mais difícil a gente encontrar desajuste, é, é, enfim, é outro, é um trabalho muito difícil que a gente vai ter, então às vezes é melhor a gente é, dar uma descansada do que ficar caçando o jogo aí, sem grandes é, conhecimentos, principalmente. É nada contra a galera que aposta em campeonatos menores, desde que você saiba o que você está fazendo. Agora, se você não tem esse conhecimento tão grande é, em algum campeonato aí, às vezes é melhor ficar de fora do mercado, dar uma descansada, ficar com a família aí, é, porque os próximos dias aí vão ser de bastante estudo e preparação, porque a Copa vai. Vai existir bastante da gente do, de cada apostador. Né? Olha, só como curiosidade, viu, Johnny? É, Dei uma olhada aqui no Flash Score. Até uma a classificar por, por data, né? Por, por hora de início da partida. Ao redor do mundo, faltam dois jogos ainda para acontecerem no dia de hoje, pelo horário de Brasília. 10 horas da noite. Tem um amistoso de futebol feminino, Peru e Equador. Peru e Equador, o amistoso de futebol feminino às 10 horas da noite. E às 11 horas da noite. Tem um jogo pelo campeonato mexicano de futebol feminino, Tigres e América, tá? Então, são só. É, e é playoff, tá? Já é a já é disputa da final lá. É, Tigres e América, é a decisão do campeonato mexicano de futebol feminino. É claro que vale como curiosidade e informação, mas a pegada é essa que o Pulga citou, né, Fabinho? É muita. muita como eu gosto de brincar, né? Muita, muita calma nessa hora. Muita hora nessa calma, como queira. Porque Copa do Mundo vem aí, enfim, é, é, é bom estar com a bateria recarregada. Ah, com certeza, né? Dá uma pausa, dar um descanso. Muitas vezes eu mesmo faço isso no final de semana, que mesmo a gente tendo uma grande quantidade ali de jogo, a gente tem que tirar uma pausa, pois as apostas esportivas exigem muito, embora algumas pessoas não acreditem ou até passa a sensação de que não exige nada, né? Basicamente, é você sentar e assistir e dar um clique no mercado. Mas é, mentalmente exige muito você observar a partida, você olhar o mercado, você estudar ali a partida para ver se tem valor ou não. Tanto é que para a galera que passa basicamente. O sábado, ali, desde a parte da manhã até a parte da tarde, só assistindo o jogo, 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 e não tem nada contra. Eu não tenho nada contra isso. Acho extremamente válido. Desde que você tenha um método ali para trabalhar, tem que sentar, né? Até o Carlos Pulga. A gente tem um grupinho lá no Discord, onde muitas vezes fica ali durante o sábado, o dia todo, né, Carlos? Batendo papo, vendo um jogo, vendo outro, passando informação. Eu acho extremamente válido. Só que depois que você sai. Desliga o computador, você sente realmente que você está cansado mentalmente. É assim qualquer estudo, né, Gata? Na faculdade, muitas vezes parece também que é simples, na escola parece que é muito simples, e muitas vezes a gente acaba cansando. E é importante a gente dar essa pausa, esse descanso, pois quando você descansa e depois volta com a bateria renovada, igual você mesmo comentou, parece que você volta muito melhor, com muito mais ânimo para buscar ali o lucro do mercado. Boa, Fabinho. E o Johnny Ribeiro curtiu aqui, ó. Entrou no HT, entrou aqui na live no intervalo, né? É um pouco mais de meia hora, mais conhecimento do que horas de cursos. Parabéns à equipe. Obrigado, viu, Johnny? É, méritos dos dois meninos aí, do Carlos Pulga também, do, do Fabinho. É, são dois, viu? Só dois o do nosso time de craques. Timão, sua seleção aqui do Aposta FC já já avisa a galera, já conta para os amigos aí, viu, Johnny? Porque aqui tem muito conhecimento realmente ao longo das nossas lives, das nossas transmissões. Já chegamos aos 43 minutos e meio, 88 e meio no agregado. O jogo vai caminhando para sua reta final, sem grandes emoções. Agora há pouco, Santa Clara mexeu mais uma vez. O Rildo, Rildo veio para o jogo no lugar do, do Bruno Almeida. O time do Estoril tenta ainda alguma coisa aqui pelo campo de ataque, lá pela ponta esquerda, tem muita dificuldade para progredir. O Estoril ainda chega lá para a linha de fundo, vai pintar o cruzamento. A bola desviada sai, escanteio não. Evitou a saída lá, exatamente o João Carvalho. Agora ele coloca lá dentro da grande área, afasta a zaga da equipe do Santa Clara. Até dentro desse assunto que o, Pulga, que, o que o Fabinho comentava, viu, Puga? Tava lembrando, o que o Fabinho falava, tava lembrando aqui, né? E, e não foi uma nem duas vezes em que isso aconteceu. Aí chega aquele sabadão, né? Camarada aqui, seu, seu amigo aqui tá cansado. Aí fala pra esposa assim, ó, hoje eu não vou falar, não vou, não quero saber de aposta. Não vou trabalhar, não quero abrir o mercado, não quero fazer nada em relação à aposta. Vou dar aquela relaxada. A gente pega, vai para um restaurante bacana, senta ali, quem é que aparece, um amigo qualquer, e fala assim, ah, me conta aí como é que é esse negócio de aposta que você trabalha, dá dinheiro, não dá, funciona, não funciona. E aí a gente tem que falar, né, puga? É exatamente assim, né, quem nunca passou por isso, né, e a, acho que agora com o crescimento das apostas aqui no Brasil, né, muita gente tá descobrindo, né, e quando encontram algum conhecido que já trabalha no meio, tem muitas dúvidas, né, e aí surgem aquelas perguntas, assim, mais diversas, e é isso, né, é, como o Fabinho diz aí, eu, ups, eu assisto o jogo pra caramba, tem sábado e domingo aí que eu fico quase o dia todo e é muito cansativo, né? Eu, apesar de amar tudo isso, é um cansaço mental. Então, às vezes, dá essa virada de chave, é bom pra gente, é bom pra família, né? Às vezes fica meio ali de lado, porque a gente trabalha bastante. Então, aproveitar aí para focar nessa reta final aí, antes, pré-Copa do Mundo, para conseguir né, chegar zerado e ir para cima com tudo. Lembrando que nós temos aqui o esquenta para Copa do Mundo, tá na tela pra você, quarta-feira tem, hein? Quarta-feira tem a FC na Copa, duas horas da tarde, análises e dicas de apostas ao vivo. Na quarta-feira, as análises dos grupos C e D da Copa do Mundo. Hoje o Edu Panther já fez as análises dos grupos A e B. Aliás, eu te convido: as lives ficam salvas aqui, tá? Você pode assistir na nossa playlist de lives, todas as transmissões feitas aqui no Apostas FC. E aqui é nós fizemos hoje à tarde, olha, tá um primor. O Puga até acompanhou, apareceu lá no chat. É, em um determinado momento, o Edu Panther destrinchando, né, Puga? Time por time. Todos os times do grupo A, do grupo B, da Copa do Mundo, rolou dica de aposta também, e vai ser assim daqui para frente. O homem manja desse negócio de seleções, hein, Puga? Pô, eu, foi de muito valor, porque eu, eu tô. Eu peguei essa semana realmente, como não tem jogos, para realmente dar uma estudada né, nas seleções, em tudo. E o Edu, pô, me ajudou bastante. Uma live de muito valor ali, um conhecimento muito grande. De atletas, você vê realmente que é a questão tática e também do jogador. Isso daí ajuda, porque quanto mais conhecimento a gente tiver na hora de apostar ali, é melhor, né? Então, como eu disse anteriormente, a Copa é um campeonato complicado, de menos desajuste. Então, quanto mais conhecimento a gente tiver, mais preparado a gente vai ter para saber ali se posicionar bem no mercado e pôr muito valor. Edu manda muito bem e é, é muito bacana e convido todo mundo para acompanhar essa série aí de, de lives porque vai ajudar bastante. É, você pode reassistir a primeira ou assistir, né? Aqui está salvo aqui na nossa playlist de lives e tem quarta-feira mais uma a partir das duas horas da tarde. Bom, aqui nós vamos até os 94, tá? Subiu a placa, já temos 92 minutos, é, faltando só dois minutinhos para o final da partida. Vai chegando aqui a equipe do Estoril tentando alguma coisa ainda, perde o jogo por 3 a 1 sabe que a situação é muito complicada, vai conhecendo mais uma derrota no Campeonato Português. Recuperação de bola fica com a equipe do Santa Clara. Reta final de partida, reta final também da nossa transmissão por aqui, Fabinho. Você já começa a se preparar. Tem o descanso amanhã, conforme a gente combinou. Mas você começa a se preparar também para quarta-feira, a transmissão da NBA, sua próxima live aqui no YouTube do Apostas FC. Valeu, Fabinho. Vamos embora. Aquele abraço. Bom descanso para você. Vamos, vamos, que amanhã é descanso, mas quarta-feira a gente já está de volta. E aí teremos nossas lives normalmente na quarta, na quinta, na sexta. E aí no final de semana a gente já dá início aí na Copa, que vai ser show de bola. Valeu, galera, para todo mundo que fortaleceu a live. Valeu aí, Gafo, por mais uma narração top, top, top. E valeu, Carlos Puga, por mais uma companhia aí no jogo. Valeu, valeu Fabinho. Pulga, você volta é, na Copa, né? A gente se encontra na Copa do Mundo aqui. Olha aqui a equipe do Santa Clara chegando, chute pro gol para fora é, Pede a última chance de jogo ali o Rodrigo Valente segue 3x1 Santa Clara Valeu Pulga, a gente se encontra na Copa do Mundo, na melhor cobertura para o apostador esportivo aqui no YouTube do Apostas FC. Bom descanso Pulga, até lá. Valeu Gaspar, valeu Fabinho, valeu a galera aí que acompanha a gente e... Vamos com tudo aí nessa Copa do Mundo aí, convido todo mundo para acompanhar porque vai ser muito bacana, muito top e vocês não podem perder. Tamo junto aí, valeu, pessoal valeu, aqui faltando só 10 segundinhos para o término do jogo, você ainda pode participar da nossa promoção, tá aí no chat na mensagem fixada você vai ganhar se quiser, se não quiser tá tudo certo mas eu, eu se eu fosse você iria vai ganhar 50 reais para conhecer uma nova casa de apostas que é a Vai de Bob está tudo aqui no chat, na mensagem afixada, termina o jogo, apita André Felipe Domingues, festa da torcida do Santa Clara, Santa Clara 3 Estoril 1. Muito obrigado ao Fabinho, muito obrigado ao Puga, muito obrigado a você que acompanhou mais uma live, mais uma transmissão aqui no YouTube do Apostas FC. Voltamos ao vivo na próxima quarta-feira, duas horas da tarde, com o nosso Apostas FC na Copa. Bom feriado para todo mundo, juízo, galera, que a Copa do Mundo vem aí, vamos junto, gestão de banca sempre. Um forte abraço.